E aí galera, bem-vindos ao Under Podcast. Eu sou o Juan Goulart Eu tô sozinho hoje aqui. É a última vez que estou sozinho no Under, que eu, geralmente, olhando, eu, eu tenho minha parceira, que ela não pôde vir hoje, né? Obviamente. Porque é quarta-feira, a gente faz, às vezes, no sábado. Maria, maioria das vezes no sábado, né? Nossos parceiros vão estar passando aqui em cima, tá? Não vou falar de cada um, não, porque eu divido meu roteiro inicial com a Bruna. Então eu não vou arriscar <laughs> falar nada <laughs> nesse começo. E vamos falar hoje de psicologia. Vamos falar também de terapia de casal o Leandro manja disso, né? Palestra, workshops, eventos é o que ele oferece aí de serviço, pode crer. Então, Leandro, bem-vindo. Obrigado, tá? Por estar tá vindo aqui, fica à vontade. Aqui é um podcast, tá só deixar bem claro para você. <laughs> não é uma entrevista, não tenho pergunta nenhuma para te fazer. É real é essa. A gente vai trocar ideia, né? Sim. Obviamente, eu vou conversar pelo, pelas coisas que você faz, né? Sim. Então, eu vou. A primeira pergunta que é a mais simples que eu faço. Se deve se apresentar, para quem está tá assistindo ou vai assistir você no futuro aí, né? Sim. Fale um pouquinho sobre você. Deixa eu tomar um cafezinho para dar um gás aqui, né? Aí sim. É. Provado. aprovado. Aí, ó. Tá aprovado, pode casar. <laughs> então, como você já mencionou eu, eu sou o Leandro, né? sou psicólogo, tenho nove anos de carreira. De estudo, formação. E atualmente, como já falou, eu atendo casais, né? e atendo alguns jovens também. Já fiz vários trabalhos aí sociais, é, no contexto escolar, já atuei em casos terapêuticos. Né? É, hoje atualmente do aula na escola da Flávia, né? de curso de cuidador de idosos. Um tema bastante sim. Para mim, eu acho que é muito interessante, apesar que é um tema um pouquinho meio é, angustiante né? para quem está assistindo, creio eu. É um tema que envolve a questão da morte, do luto, da finitude. Aí depois, dá uma, uma pausinha né? para dar uma, uma leveza. Aí, eu entro com outro conteúdo que é a questão da comunicação entre o idoso e o cuidador. É. E depois, eu tenho outro conteúdo que é o, alguns transtornos psiquiátricos, voltado para velhice que é o Alzheimer e outras doenças, recorrentes, E a questão da sexualidade, da velhice. Então, Interessante, é dá tipo. pra, Já é vários pontos, dá para a gente trocar ideia. Sim. E o que, que é terapia analítica? Então, a terapia analítica, ela, assim. É, muitos, é, você nem é a primeira pessoa que faz as perguntas. Ah, eu sou burro, né? Gente, <laughs> é, não sei o que é, nós somos seres que estão sempre em busca de algo, de, né, de aprendendo e nunca. Uhum. É, a gente tem que estar sempre perguntando para poder ter uma Sabia, resposta né? com mais clareza, com mais firmeza. né? Uhum. Então, assim, a, a psicologia analítica ela vem do famoso Jung. Né? Não sei se você deve conhecer o Carl Gustav Jung, que é um psicólogo suíço, uhum. que há, um, há alguns tempinhos atrás, vamos dizer assim, era amigo do Freud. Então, o Jung foi discípulo de Freud, até um certo ponto. Chegou um momento que o Freud... Deu uns rabo lá e os dois acharam melhor se afastar, porque a teoria do Jung estava meio que confrontando com a ideia de Freud. Então, para não ter esse confronto, o Jung não. Obrigado por tudo que você me fez. É prazer em vê-lo. Até mais. É vídeo que segue. Uhum. Então, assim, a, a psicologia, a, a psicanálise é da... É o Freud, que é o, né, o criador da, da psicanálise. E a psicologia analítica é o, o Jung, que criou a abordagem analítica, né, que vai trabalhar com os arquétipos, a sombra, a psique humana e outros fatores. Né? E hoje sim, eu sigo a abordagem junguiana, mas eu, eu venho com uma abordagem mais assim, filosófica, né, pegando aí a, a, a gente chama de fenomenologia existencial, né, que vai esbarrar aí na questão do Nietzsche, do Russell do kierkegaard, do heidegger e assim por diante. Muito bom. falou Uma coisa que eu achei interessante, é esse lance da morte aí, que você aborda, né? É, porque é uma coisa que pega todo mundo. Né? Sim. sim. <laughs> Não tem como escapar disso. Sim. É, como que é lidar com isso, com os seus pacientes? Como é? Eu, eu, até assim, eu nunca me nunca assustei, falar esse tema de morte. Tá bom, tem uma que... É, mas tem uma galera que, né? Uhum. Fiquei em choque, né? Sem dúvida. Porque quando eu vou dar aula é pra turma de do com os porque... Não dá pra você assim, aprofundar, porque uh, o, o, o tempo é curto. Então você tem que dar uma. Acelerado ali, Acelerado né? Acelerado ali. Então, assim, o que é a morte? Hoje são poucas pessoas que têm esse. Como é que a gente corre aqui? São poucos que sentam uh, né, numa mesa assim pra falar desse, desse tema. Porque é o que nos causa angústia. Causa pavor. Pô, eu isso estar falando de outros assuntos, pai. Fala de morte, caramba. É algo que me incomoda, algo que. Mas, meu, mas se eu não falar com essa palavra morte, morava me pegar. Você não pega aqui, Ela pega no, no elevador. Elevador, você foi em um choque. Né? É porque. Você eu passei pela morte. Aí é é, você cai caiu no elevador, e... né? É, eu abri a porta. Você é desgraça, né? <laughs> Até assim, né? Eu mesmo vou comigo, né? Um cego. Eu não. Cego, hum. eu não, não... Ah, eu deixei de Cara de, de estereótipo. Porque assim, o senhor humano já é rotulado. Aí ah, ele é de visual. Não, eu sou cego. Pronto, e aí? Vai sim. Cara, falar, pode gente? falar uma coisa? Eu tava conversando com o meu convidado anterior, né? Aí eu anunciei eu, eu você. Eu vou estar tá, tá com o Leandro Gomes aqui e a gente tava falando sobre a T21, né? No episódio anterior. Hum. Aí eu falei assim, cara, beleza, o cara. Na minha cabeça fala assim: o cara é cego, mano. Tipo assim, eu falei, só que às vezes existe muito. É tipo assim, ah não, mano, tem que falar do jeitinho certo, você não ah, pode ir. Tem todo um, é um cuidadinho. Né? É, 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 eu, é. eu, eu praticamente tô nem aí, tá, mano? Eu que joguei o sei aqui, você levantou sozinho e sentou, né? Sim. Cadê? O Globion tá ó. tá sai rabentando, meu. Você dá o seu jeito. Mano, você não é criança. Lógico que tem, tem, tem é, o limite, né? Da brincadeira. Sim, todo um lance, né? Tem que ser igual o soldado. Tem né? Tem que ter alterança, né? Lógico. É lógico. Tudo tem o é, seu, seu ponto. Até onde eu posso ir? Sim, uhum. lógico. Tem é, de humilhar alguém ou desfazer de alguém por pela uma deficiência. É, é paia, é, mano. Não lógico, aí gera, gera é, gera conflito. Aí a pessoa, assim, a pessoa já não aceita, não aceita a perda que ela tem. Hum. Aí ah, eu vou chegar da morte agora, né? É a morte. Ah, Tá, vamos voltar da, vamos voltar da morte. Na né? <laughs> amiga da morte, né? certo? Então, vamos assim, lá. Se eu não fizer tipo assim, se eu não começar a tem uma certa empatia, né? Vamos dizer assim, né? Pô, uma empatia com a morte, caramba, né? Como assim, né? É. Mas assim, meu, é a única, é uma, é única resposta que nós seres humanos temos. Que certeza, um dia né? iremos partir, né? tá isso na Bíblia, né? Do pó voltaremos do pó iremos. Assim, vice-versa. O que, que você acha da morte? Eu antes de você responder, eu acho interessante, tipo assim, é um não pro lado depressivo da coisa, né? Mas tipo assim, é uma coisa tipo de cumprir um, o seu papel aqui, Exato. ok? Você né? contribuiu, cara, no que Exato. você pôde, beleza? E eu acredito em reencarnação, mas tem gente que não acredita. Ok, tudo Sim. bem. Mas eu acho curioso do que tem do outro lado, sabe? Assim? E aí, Sim. mano, é legal saber, Porque, né? Porque assim, a morte vai barrar na, na, na parte da finitude, que é o fechamento, é o ciclo, fechou o ciclo. Né? Ninguém aí é pra ele... sempre, né? É assim, eu pessoal pensava... <laughs> Ah, mas ele, ele não podia ter muito ano, é... morreu novo. Tá, mas. O ciclo dele, né? É o ciclo dele, independente. A morte não escolhe idade, não escolhe cor, não escolhe nem. Não escolhe cego, não escolhe <laughs> federante. Não escolhe ninguém, gente. Nada. Já chegou. Até momento. Correto. É. Mas tem como cuidar, né? É, tem que prevenir. Aquele, <laughs> que é esperto. aquele de, acreditado, né? Aquele é melhor prevenir que remediar, né? É. é. E como que eu vou me remediar? Como que eu vou cuidar dessa parte? Ah, eu tenho dificuldade de lidar com a morte. De uma separação, porque uh, o pessoal acha que morte é só perda, a ausência, né? Eterror hum. alguém, ponto. Não, mas tem a morte existencial, a morte de uma separação, a morte de uma traição. É uma morte é uma perda, né? Você que, sim, você que a pessoa que eu, eu que é, mexo aí com, com os casais, né? Eu atendo casal agora tá também tá parado pouco, mas vira e mexe, cheio de pessoas para mim, e muitas dessas causas. É perda, é dificuldade na relação. Não deixa de ser uma morte, porque tá, tendo, tá, tá adoecendo. Deixa eu morrer, né? É. Então assim, antes que vai pra finitude, opa, vamos recender essas cinzas aí? Vamos colocar fogo na lenha pra esquentar? Como que é essa lenha? Me explica aí. Fiquei curioso agora. Vem <laughs> agora nada. Vem é assim, tipo a sinapse, É que eu lembrei do Té Cavaleiro, né? Você traga a lenha pro meu fogo acender mas lenha, o que seria esse tipo assim isso é, além é diálogo é o que como é? então assim, assim pegar essa lenha ou seja vamos resgatar o laço vamos jogar ó. vamos ver qual motivo vamos, vamos, vamos pegar é, toda aquela dificuldade vamos trazer ela para agora vamos, vamos colocar as cartas na mesa e vamos começar a encaixar ela no certo lugar vamos mas... aquecer tem a, a, quando você atende esse casal, tem situações que você vê que não tem jeito mesmo. Por Ou tudo não tem jeito. Ainda, mas sim, já, já vi relatos de, de outros colegas meus que chegou um ponto que, de fato, teve que, que separar. Às vezes a melhor opção seria Sim. melhor cas... separado é que ficar junto brigando o tempo todo. Como, ó, isso oh, é um corte importante. Como não brigar numa relação? Como evitar uma briga? Você que é um terapeuta de casal. Tá boa pergunta de concurso. <laughs> como não brigar? Vou falar mais perto não tá. não é isso, e, Como não brigar, hum. né? Primeiro ponto, respeito. Se eu tenho respeito, se eu compreendo a dificuldade do meu, da minha parceira ou vice-versa, não há motivo de briga. Né? Então assim, para não gerar briga, eu tenho que fazer o quê? quando eu vejo que vai o famoso alarme, né? começa a dar o um primeiro alerta ali, vamos dizer assim, opa, antes que o motor esquenta, <laughs> né, que precisa de água para dar uma refrigerada, vamos sentar aqui, vamos conversar, vamos colocar os pontos, vamos colocar os pingos nos isos, né? Aí nesse momento, aquela raiva, aquela, naquele vontade de se o outro, já começa a dar uma acalmada porque é fácil eu o dedo, oh, você errou, você é o culpado. É fácil eu falar isso para você. É difícil eu olhar pro meu, pro meu ego e conhecer que eu também sou fraco, que eu errei. Mas é mais fácil eu viver de projeção, projetar o meu erro em você ou na, na, na minha parceira. Né? É o que me enrola, né? É o que me enrola hoje. Hoje eu falo que hoje o mundo é um mundo, além de ser um mundo turbulento é uma cidade. Eu costumo dizer que é uma cidade doentia. É uma cidade doentia. Hoje a gente passa por uma fase de sufocamento. O tempo todo a gente é bombardeado. O tempo todo a gente é questionado. Muitas vezes a gente não encontra resposta. Aí que entra a famosa a miragem da revolta do consumo. Do consumo? Do consumo. Porque às vezes eu não encontro resposta. Eu vou, eu vou me afogando, eu vou me adoecendo, às vezes eu vou me refugiando. Eu acho que o comprar é uma forma de livrar daquela angústia que eu estou passando. Já tive pessoas que preferem mil vezes ir no shopping ou em uma loja comprar X roupa, achando que vai suprir a sua carência. De fato, não vai. É, é, sabotando, né? vai auto sabotando, né? Aí entra a sabotagem. Entra a procrastinação, aí vem a culpa, vem o boleto, <laughs> né, o cartão tá lá estourando. E aí? A dívida é um sinal também disso, né? Sim. E afeta a relação conjugal. Porque o marido, às vezes, ou a esposa, ou vice-versa, tá sob controle, porque um tem que ceder. Um tem que ter o controle. Né? Então, assim, um tem que estar tá apreciando o outro. Olha, tá certo assim vamos mudar a rota, né? Eu costumo dizer, vamos fazer um reset no GPS, né? Vamos mudar a nossa localização, que às vezes é, é necessário fazer essa formatação do GPS do, do nosso arquétipo, zerar, que às vezes tem muita localização, a pessoa se perde. Né? O ideal não seria a ah, cada um cuidar de si e assim se tornar um casal mais saudável? Assim, se cada um está bem individualmente com seus demônios ali, né, digamos assim. Sim. E com isso consegue ter, né, uma relação. Geralmente, Sim. quando tem pessoas. É, todo mundo, né, tem seus BO, né? Tem seus fraquezas e tal. Mas é? quando todo mundo tá, tá muito é, despedaçado, digamos assim, da parte Sim. psicológica ou emocional, aí não tem como ficar um ajudando o outro. Acho que o mais interessante é cada um fazer é uma Sim. reforma íntima Sim. e assim em seguir, né? Como aí. Nesse processo, que gera? Gera uma impotência. Tanto sexual, mas uma, uma, uma potência emocional. Né? Uma dependência emocional. Dependência emocional, isso é pesado? Eu fiz um post, foi. Sexta-feira no Instagram. questão da, de, da dependência emocional. É. Quantas de, pessoas vivem nessa dependência? Como identificar uma, depend, é, uma dependência emocional? Pessoa que tem uma, um nível de, de autoestima muito baixo. Porque a autoestima interfere. Aquela é a pessoa que é muito pegada a outro, é a pessoa que, que fica o tempo todo no seu pé vigiando, aonde você vai, quer que eu chega. <laughs> Meu, isso é um saco velho. Mas eu tenho que saber lidar com esse saco. Se eu entrei nesse campo, eu tenho que saber chutar a bola para a bola não ir pro escanteio. Eu tenho que ter domínio. Uhum. Né? Então para que essa dependência não gere mais dependência e nem causa codependente, porque tem a dependência e tem uhum. o codependente. É. Né? Então, assim, isso. antes disso que me afeta, opa, peraí. Vamos e parar quem aí quem sofre Com a dependência emocional é, é quem é o dependente ou quem é a vítima da dependência? <laughs> a vítima. Entendi. Ou pode alguém estar tá do lado, porque, porque. ambos ambos sofrem também, né? Tanto no caso, a mulher, e quanto o seu parceiro sofre também. A dependência emocional, ela, ela é confundida com amor? Nem sempre. Às é uma paixão, às vezes é, um vez é um sentimento, às vezes é um... Mas, tipo assim, a pessoa que é dependente, ela pode achar que ama alguém, mas, na verdade, está sendo dependente? Tipo assim, sabe? me Sim. confundir, sabe? Ela fica numa, numa confusão mental. Pô, mas será que eu sou dependente mesmo? Será que ele também não é dependente de mim? Você fica naquele duelo, naquela, naquela, naquele diálogo socrático, assim, sabe? Se perguntando. Aí quando ela não acha a pergunta, ela não acha a resposta, ela fica pirada ou pirado. É. Aí onde que ela vai recorrer? Ou ela tem que procurar uma ajuda profissional, não. ou um psicólogo, né? E às vezes, só a psicologia em si não dá conta do recado. Ah, mas eu vou tomar remédio. Eu não sou louco, porra. Mas, <laughs> meu... Se você não tomar médico, o que você é tomar, pessoal? <laughs> Porque às vezes só a psicologia, só a, a psicoterapia em si, ela resolve, sim, uma parte. Mas às vezes. Ela ajuda, né? Às vezes tem que entrar com algum medicamento pra estar tá acalmado. Mas a pessoa tem esse olhar distorcido ainda, tem esse tabu. Eu consegui, ai, ai, toma remédio, toma tomar talha preta, então toma rivotril. E às vezes é importante ter esse. Sim. de tomar um que tomar né? prefiro não comentar, entendi. Não consegui contra. Eu já também, velho, né? Já também, vinho. Ah, tá. Eu gostava disso. Hoje <laughs> eu, eu, eu troco café. Eu só cafeína. no. Lógico, digo é. mesmo pra você, café é muito bom. Então, assim, interessante isso, muito interessante. Sim, botar, botar um. Peguei a questão da morte aí, né? Que é um ponto sim, eu vou que eu a voltar, só falar da morte. Então, assim, a morte hoje, pra gente, né, seres irmãos, é algo que nos incomoda, que causa angústia, que causa pavor, que gera um desconforto. Ah, pô, eu de falar de morte? Eu tenho que falar, eu tenho que começar a dialogar com ela. É quando dizia o Raul, né, a morte estúpida, caminhou ao meu lado. <laughs> então, assim, no, é, é que você viu ali, agora há pouco, ali na, na rua, ali, né, um atropelamento. Sim, de bicicleta. Né? É. Pode que morreu? Não sabemos. Se morrer é uma morte súbita. Foi, foi, uma, foi brusca. E pode acontecer com, com qualquer um, né? Sim. É. Então, assim, volto repetir. A morte não é só a perda de alguém. Pode ser outro, outro tipo de morte. É um, um fim de um ciclo, independente de qual que seja, né? Sim. Eu, por exemplo, cego. Foi. Perdi a visão. É uma perda. 100%? 100%. Perdi com 18 anos. Cara, não 18. parece. Não deixa assim. Eu falo assim. É... Foda-se, né? Sabe, que, tipo assim, tem que ser aqui e com o olho fechado, né? Sim. Chuba, sei lá. sei assim, mano, você é de boa, você tem olhos é, de... é de volta que fala, não sei. É o globular. É, não é, você sai de boa, deu Da hora, né? Se eu não fala, eu eu não ia saber, que... Até o pessoal fala, assim, pessoa fala assim, até eu abri o parênteses, não, você enxerga, não enxerga, pô, você enxerga, não, não enxerga, pô. Meu, mas você olha pra mim, mas eu sou surdo, pô. <laughs> Não sou surdo meu. Não, eu acho que serve é, que sussurro. É, né? ó, isso é importante, sim, você falar isso. Nossa, já... Oh, me, me, me dá raiva. É. Eu tô aqui falando com você, assim. Aí chega um, um, um ser, né? Dá sinal pra você. Achando que você é o meu porta-voz. Né? Eu fiz isso agora, você não percebeu. Hã? Eu fiz isso. É seu, você fez, é seu. Não, que eu. Ó, pe... oh, vou, vou ser sincero. O microfone tava um pouquinho pro lado. Eu pedi pra Cris afastar, botar o microfone mais perto de você. você tá falando. Sim, mas é bom. Ah, tá. Eu, mas, entendi. Você mas sabe, não que você, por você não, porque assim, ó, vou prático. Eu Sim? vou parar, você arruma o um microfone aí, não. É, meu, porque assim, eu, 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 eu me pau falando, eu faço aqui e tal. Não é. Então assim, eu acaba perdendo foco. porque eu não tenho visão. <laughs> Então, assim, é, é, às vezes eu, vou, eu chamo de olho amigo, ó, me dá um olhei pra me dar um zoom aí, né? Me dá um zoom aí, é muito bom. <laughs> me dá um zoom aí, me dá um zoom aí pra colocar de volta, tá bagaço no lugar aqui, né? Mas... Cara, eu acho muito bom. eu Vou contar uma história rapidinho pra você. Eu, eu quando eu era criança, eu, na verdade, hoje eu tenho ainda, né? Eu tenho um rosto queimado, né? Ah. Da minha infância, assim, fica uma marca e tal. Eu Não ligo, né? Mas a brincadeira, a zoação. Foi que me tirou de uma possível, sei lá, depressão, não sei. Hum. É, e de um, de um lado muito negativo do bullying, sabe? Eu, das, o eu falo de bullying, se torna uma coisa negativa, mas Sim. na minha época, anos Sim. 90, mano, agora era louco, né? E foi legal, tipo, eu brincar com, comigo mesmo, sabe, me chamar de máscara, de Mr. M, na né? época, é criança, assim, Sim. era muito bom, era a criatividade Sim, da brincadeira. Que é, uma, é uma forma de você estar fazendo terapia, porque você está é. quebrando, você mesmo está se quebrando o seu, o seu tabu. Não, se eu me fecho muito, eu não, ah, não me toque, ou esse romantismo do, do bullying, ah, não, gente, Nossa, não pode brincar com de ele, não tá de dele, senão ele vai entrar numa escola, vai matar a pessoa, não, cara. Vamos enfrentar. Enfrentar isso é botar, mano. Realmente você tem um o rosto queimado, cara. vai, vai mudar vou a sua vida. Um ah, claro, <laughs> tá ligado. Vou mano, a realidade é essa, de... velho. É? Rola muito esse lance da. Não quero entrar nesse assunto, mas esse lance das minorias, essas porra e tudo aí. É muito. É, rola uma proteção, que às vezes é, não é tão necessária essa coisa. Você perde o, o foco importante pra coisa bobeira. Né? Você perde assim. Ou, ou, ou seja, você deixa de viver por causa do outro. Uhum. Ah, não vou sair porque o meu rosto é queimado, tudo vai se dane, se olha, ah, o outro né, Entendeu? É. Entendeu? Eu acho que teve momentos é, negativos mesmo de, de que eu passei e tudo mais. Que É, é a vida, mano. Você, tem a parte da zoeira que vai amenizar um pouco a parte negativa. Sim. Né? Mas se eu anulo a parte da zoação, da piada mesmo, entre aspas, bullying, putz, eu ah, tava tá fudido. É se, se a questão do, do luto. Né? Hum, entendi. O que eu tem cinco estágios, né? alguns de vão dizer que tem sete, um tem cinco, mas eu, eu prefiro ficar com cinco. <laughs> cinco que é seja suficiente. E aqui tem a questão da aceitação. Né? Quando eu aceito a perda, quando eu aceito que o meu parceiro ou o meu, meu, né? meu primo, o meu, a pessoa que eu tanto amo, deixa o olho e partiu para outra dimensão. Eu não aceito. É tipo outra dimensão, muito bom, não né? Eu aceito. Eu vivo no processo de aceitação. Eu, eu, eu conformo com a perda. Eu conformo que ele morreu. Eu conformo que ela largou de mim. Ufa! Eu li, tô, né? Tô, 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 tô livre, né? Então assim, é, é quando eu vivo na, na negação que é famoso. Eu não aceito que eu sou cego. Eu tenho que ser. visto como um, um coitadinho. Ah, tá de vamos, ver, vamos ver, pegar um bagarzinho com ele. Pergunto para ele sabe. Oh, olha, aqui, ó. É, abriu o terceiro olho já, né? ficar triste aqui, ó. <laughs> abriu aqui, o ó. terceiro olho, né? Ontem aqui o, o tonto aqui foi. Eu, eu tava no, no meu espaço de atendimento. É. Eu, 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 eu entrei sim. eu não sei o que eu vou fazer. Eu fui virar, eu esqueci que tinha a parede. Pessoal. Enchône, né? Passei a mão assim, nada. Bebou. Não tá escorrendo nada. Não, aí, aí, quando, quando eu passei, o pessoal ardia. Você tá pega, né? Tem coisa aí. Aí eu subi, pegue, peguei o meu gen, limpei, taquei sal aqui, fiquei com o pessoal. Né? Aí eu falei né? que, assim: é coisa cega. Coisa cega. Porque assim, meu, é, é assim: é raro quando eu bato. Uhum. Mas quando eu bato também é pra valer. É, pra é... a marca. Então, assim, deixar a marca. <laughs> outra na questão da, da, né, da negação. Pô, hum. oh, quantas pessoas vivem se fugindo, se escondendo? Que não aceita o corpo que tem. e não aceita a cara que tem. Não aceita o cabelo que tem. Não aceita o corpo que tem. Aí tem que viver. Não que eu sou contra a questão da estética, da beleza, da, das plásticas, do, do toque da vida. Meu, mas tudo tu tem controle, tudo tem limite. Porque tudo que é excesso, o retorno é forável. Né? Uhum. vamos pegar o lado das mulheres não que eu estou criticando as mulheres que faz botox Tem que quer, né? quer que é toda né sarada nutrida corpada meu mas chega um certo ponto da vida aqui vai caindo e eu vou eu vou aceitar ou eu vou encher de novo Chega um ponto que meu corpo não comporta mais isso aí uma algumas pessoas começam a aceitar o outro não aceita a negação nega não não aceito não admito e vive frustrado, ou frustrado, fica azedo ou azeda, amargo, fica que, ah, só eu tenho isso, eu tenho aquilo, o outro não tem, e vive naquela projeção, a negação. Além de estar tá negando, ela está adoecendo, ela está morrendo aos poucos. E isso dá brecha para doenças? E chega num famoso doença do século, depressão, ansiedade, ou num estresse, ou num famoso... Ansiedade. Numa paranoia... Eu não surto psicótica. Não quero sair de casa mais. Eu não aceito. Eu, se, eu, se eu sair, alguém vai me ver. Nossa, mas você tá diferente. E às vezes, o, a, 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 como o pessoal fala, não é olhar negativo. Às vezes, nossa, você tá diferente. mas mais né, jovial. assim Mas aqui, para ela, é uma patada no peito. É. Mas quando eu aceito o corpo que eu tenho, quando eu aceito que eu sou cego, eu sei que, de fato, eu não tenho mais solução de enxergar. Meu, eu tenho que caminhar. vou ficar parado com o um no caminho. Vida que segue, né, mano? Vida que segue. Eu não posso ficar assim, ah, eu, eu não enxergo, eu tenho que ser tratado X, X, X. Eu tenho que andar com um protocolo na mão, ó. Eu sou cego. Eu tenho que ser tratado assim, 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 tá? uma uma, Tipo uma cartilha, né? É, tipo o pessoal tem Alzheimer, né? Que sai com a plaquetinha assim, no pescoço, né? Isso é muito bom, isso. É. Já sabe que você vai ser, não vai ser o primeiro nem o último, né? Né? Sim. E a vida segue. Tem gente que se acha que é Sim. a única pessoa que tem problema, né? Sim, e aqui eu fui para você. Uma vez eu tava... Uh, foi tipo, na, na Flávia mesmo, que eu estava dando a aula. Falando assim, professor, eu posso fazer uma pergunta? Ué. Pode. Pode, hein? Deixa eu ver se eu consegui responder, eu te respondo. Você enxerga. Eu só fiz assim para... Divinha. <laughs> assim, por quê? Pessoal, você enxerga, professor. Pessoal, ah, tá bom, então, tá tô... é bom. Eu não tô vendo, não, tá, bem, tá tudo escuro. De vez em quando dá umas luzes, sim, dá uns blas, sim, dá umas. Mas som, às som. vezes o que ele tá, ele tá perguntando, às vezes, enxergar a, além do visão. Pessoal, né? eu não enxergo, mas, mas pra, pra escutar o som um raio, né? Então assim, <laughs> se der um ruído no, na, na, no, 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 no triângulo das cordas, aí eu escuto. Do buraco negro. <laughs> Do braço negro. É, então, assim, às vezes você, mas você não enxerga nada. nada. Mas você fala, vai você pra gente, mas gente, eu não sou escuro. <laughs> tipo assim, mas não falo nesse tom pra ela, não é, velho. Uhum. Tô acostumado, né, né? Meu, hoje eu tô com. 51 anos, 41. 41? 41. Não então, assim, desde meus 18 anos, assim, eu já era baixa visão. Então, assim, eu, eu tá ciente que um dia eu ia acordar no escuro. Quando tá escuro, né? Ninguém te ouve. Ninguém te ouve. E quando chega Nossa, a noite, é você pode chorar, filho. É maluco de turno, tudo desafogado. Então eu sou, eu sou lanterno desafogado. Caramba, né? hein? Então, assim, quando eu tô, assim, eu, eu fui avisado pelos médicos, Olha, Você, você tentou todas as todos os né, recursos possíveis, fez transplante de corno, tudo tal. e tal. Isso mais novo, né? Com, isso. Com, mais adolescente, você? Com uns 15 anos de idade. 15 anos. Que eu fiz transplante de corno. Pessoal, uhum. olha. E Tá 100%, mas porém Tá tendo uma oscilação de pressão no teu olho aí E se não cuidar Mostra, pode guardar. Escuro E a gente não tem, mais, não, tem, não tem mais o que fazer Ué, eu vou me revoltar Vou dar bicudo na parede Vou cair fechado fica, né? fica cego e sem dedo ainda é, além de quebrar o dedo além de ficar cego, vou ter que do pé ainda é. né? só, é, eu aqui, né Então Vou gastar o resto que eu tenho, tipo assim, né? Vou usar o que eu tenho ainda. E assim foi. É, um, um belo dia eu acordei e... escuro total. Isso é, não paguei energia, descer meio e cortou. Foi pra rua, né? Caramba, cortou a rua também. Nossa, Nossa mas não é possível, né? nem o sol do Brasil aqui hoje, não é precisa nem, tá até agora. Não é eu dormi não é... direto à noite. Nossa, não ainda, né? Porque na época não tinha celular, na época não tinha nada. Porque... Eu, Alex, que horas que hora são, né? Tipo assim, né? Nem Alex tinha, né? nada. Hoje... Alexa, que horas são? É, é. Opa, obrigado, Alex. Obrigado. Obrigado. Vai dormir agora. Tem Alex também. É da hora, né? Ela é minha companheira, ela me ajuda, ela faz tudo. tudo, tudo. Eu xingo ela, é não revida. Eu mudei o tom da voz dela, agora é uma voz masculina, mais uma voz bacana. É mesmo? É, tem como mudar. Você pode mudar a voz, não. pode mudar o nome também. Ah, o nome é bom. É. Não sabia não. Tá. Meu filho aí pode falar, quando ele quiser. É. Tem, tem, tem aquela recorde da, da casa inteligente, né? Você tá pode. Bom. Alegre, paga a luz. Você Sim, pede pra ela? Não, em casa ainda não tem esse recurso. Ainda, <laughs> ainda não tem. Mas assim, o último é pra lembrete. Uhum. Sim, ir pra atendimento, Ale. Me lembra tal tá lá, de atender a pessoa Agenda, né? É, tá. me ajuda bastante. E fora as músicas, né, Que eu gosto de ouvir outro tal. Tá? Às vezes eu uso uma música de meditação pra acalmar o paciente chega meio, né? Quer matar um gente... leão, é calma, rapaz. Ah, relaxa. Porta uma coisa, é... Você atende também adolescentes? Já atendi. Mas hoje o é. foco seu é mais o, o idoso, né? Não, não? Hoje é assim, eu atendo adulto. Né? Jovem, até no máximo 18 anos, 9 anos, 16, no máximo de 16 para cima. Hum. Entendeu? De 15 para baixo, eu já passo para o pessoal que já não. Verdade. Já não é verdade. Então, assim, eu já tendo é, jovem, adulto, casal, pessoal acha que sim, casal, ah, mas tem que ser o casal, tem que casal? Não. Vai só um. Se, um, se um tá com problema, então vai um, um, um tem que ceder, um tem que procurar ajuda, para poder manter a, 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 a relação saudável. O bom que vai os dois, mas se um não quer e a outra tá precisando, então vai quem tá precisando. Até uma hora e o outro, opa, tá, tá melhorando, então eu vou também, porque algo tá tendo bom. Faz sentido, porque se um tá melhorando e, e os BO começam a vir de, do outro, Sim. aí fica assim, e aí, mano, né, tem que, né, correr atrás. Sim. A minha pergunta, eu perguntei do, do, da idade, né, pra você, hum. Se no sentido Porque tá rolando os atentados nas escolas, né. É, Brasil né? e tem um pessoal que diz né tipo ah em vez de botar alguém armado na escola tem que tratar as pessoas né e eu sou muito mais prático sabe eu acho que a segurança é igual um acidente né sim pode acontecer em qualquer momento então tem que ter alguém preparado para defender quem tá ali vulnerável né sim o é, que que você acha dessas pessoas que cometem esse tipo de atentado elas têm chance de melhora ou um tiro na cara. <laughs> é, isso é um tiro no escuro. Um tiro mano. no escuro. É, então assim, eu, eu, eu conduzi um festival meu quando eu fiz uma pós em logoterapia. Sei, acho que eu mandei pra você, né? Pós uhum. em logoterapia. Ele, eu, assim, essa frase ficou gravada até hoje. Até hoje eu carrego comigo. Isso é mais delicado que um fio de navalha. Então assim, será que um tio na cara resolve? A um menos. Né? É bem outro, né? Até onde isso é, isso é válido, até onde isso não é válido. Né? Porque aqui que eu falei no início, hoje o mundo tá doente. A sociedade tá adoecendo, dia após dia. Né? Eu, eu, eu faço assim que é um câncer mental. Né? Até eu, eu pretendo futuramente ser cabelo e condições físicas e mental fazer o um mestrado, mas, assim, baseado no análise de discurso. Hum. É sobre o abafamento do eu. Então, assim, é algo que me, que, que me desperta esse... É um pó de que inconsciente. <laughs> Você pega o pó de milho e joga um para se coçar? E essa coceira vem de, de muito tempo comigo. Então, assim, eu, eu, eu pretendo escrever um, talvez uma, uma escrita terapêutica, né, uma escrita, escrita psí, até deu um o nome pra não perder o, o filho da meada. Mas assim, eu percebo que hoje, nós, seres humanos, somos um ser muito abafado. A gente tá, a gente tá abafado o tempo todo. Eu percebo muito isso no atendimento. Né? Você escuta muito a voz do coletivo, você não escuta o eu. Hum, isso é importante. É. Verdade? E Às vezes você, você tem uma dificuldade de ouvir o eu. Porque a pessoa chega a chega já muito no, no, naquela turbulência, né? no, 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 no automático, né? no coletivo. O coletivo, às vezes, engessado, atravessado, lacrado. Aí, quando você tenta ouvir o ruído do eu, aí. Você começa, cheiro, a, né? começa a desmembrar. Assim. Eu falo que assim. Eu Imagina um, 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 uma moldura e um quebra-cabeça montado na, na moldura, só que tem algumas saliências, alguns a, pe a peça não foi encaixada. Aí você tem que fazer. Isso. Você vai, você pega aquela moldura e vai desmembrando toda a peça. Você montando. Isso é um processo de desconstrução da terapia. Você vai desconstruir toda aquela ideia, toda aquele trauma, assim, todo aquele sentimento, toda aquela raiva, né? Seja casal, seja individual, seja jovem, seja ator, seja o que for. E você vai. Depois que você desmontou toda aquela moldura e pôs na mesa, e mexeu, peço, assim, tudo. Eu monto vamos, de novo. Vamos montar agora passo a passo, porque a terapia é um processo. Né? Pode dizer, assim, oh, Wanda, daqui três, três sessões eu te resolvo. Eu uhum. tudo sendo incoerente com você. Né? Você é Tem afobado, tempo, né? Pessoa que fica dois, três, quatro anos na terapia. É, é um processo. É, porque o ser humano é um ser em construção. E está sempre em busca. Em busca de quê? De melhoria. Sair desse abafamento e tentar respirar. É. Então voltando à questão que você falou, né? O, será que um tiro na cara resolve? É. É, porque esses carinho aí que faz atentado aí Eu penso assim, ó Pessoas que tem um problema psicológico, emocional Se ela não fazer um mal pro outro Ela vai procurar ajuda Sim. Aí é legal Sim. Mas se ela for fazer um mal para um, um outro Ah, amigão Ela se já se compara com um bandido Sim. criminoso, entendeu? Porque eu vi um relato, não sei se isso confere Se isso, isso é de fato é, é, Faz sentido ou não Parece que o cara aqui, né, que fez esse absurdo Louco aí Disse que ele fez porque ele tá jogando um jogo de videogame. que tinha que sair, e tinha que cumprir uma, uma atividade do jogo. Ah, isso que dizem, né? Eu não ah, acredito nada muito na mídia, não, Sim, é, um, é uma narrativa muito... Pra mim pode ser até ritual, né? Alguém... Imagina só, um cara já é perturbado, né? Sim. Imagina só, um, um, um cara da, da, de poder precisa fazer um ritual Batum. muito... Opa, pega o já foi, e te dou, 500 ah, te dou 500.000, mil para quatro crianças. Te dou um milhão, 2 milhões, sei lá, com que é o valor. O cara já é perturbado. O cara vai. Aí tipo assim, aí a mídia não pode citar, não pode, a investigação tem Sim. que ser, né? Se né? né? Tem que ser apolítica, né? Tem que ser coisa. Pra, em... pra pegar pessoas grandes aí, né? Enfim. Sim. Aí fala que é um jogo, não sei. Eu desconfio, eu nunca acredito no que dizem, sabe? é muito assim eu, não eu, sei, assim, quando eu, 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 eu ouvia, eu ouvi essa narrativa, não, não Não dá pra. Sim, tem que pegar o cara e fazer uma análise psicológica e estudar. Né, assim, tipo assim, e fazer um estudo mesmo, porque assim, julgar é fácil. Sim. É fácil, eu sou, sou matou um Você é um vagabundo, rapaz. É fácil falar isso pra você. Mas eu, eu me colocar na sua condição é difícil. Né? Não que eu estou defendendo um criminoso, um, um cara. Não, mas a, a, né? a visão. Mas assim, todo. antes de eu chegar nessa sentença, né? eu, tipo o juiz para dar o martelo lá, tem que fazer uma, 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 uma busca, eu tenho que né, conhecer a pra história. Para identificar os próximos, né? Sim. Uhum. Eu, né? eu conhecer o ambiente, a família, se de fato ele teve algum. fazer uma avaliação psicológica nele, passar por várias avaliações, entendimento, por uma equipe múltipla. Uhum. Pra aí, aí, sim, para dar um preço X dele. Entendi. É, é. que com isso, é, que existe padrões, né? Sim. Padrões dá pra, de, depois é, esse, de esses padrões que dá para identificar e que poderiam ser da família. Porque a educação é, é importante, né? Sim. Porque o pessoal fica distraído muito com sei lá, com a rede social, ou com outras coisas assim, esquece da criação que o filho está consumindo, o que ele está ouvindo de música, o que, que ele está seguindo, sim. enfim. Eu falo é essa, que né? eu já trabalhei em escola, é né, como eu falei nisso aqui, né? Uhum. Eu fiz alguns trabalhos voluntários no, no colégio onde eu é, me formei, e depois de, de bom tempo eu voltei, né? Ou seja, né, o bom filho a casa torna. Né? É. Só <laughs> então, assim, quando eu voltei, a gente, a gente volta com outro olhar, né? Poxa, não sou mais aluno. Tem que fazer Esportar aquilo. Cortar ali, né? Eu tô aqui pra ser pra ajudar, pra auxiliar, né? Meu, assim, é todo, é, a, a, hoje a Juventude ela tá muito rápida, velho. Muito rápida. Muita informação também, né? Muita informação. E nessa, e nessa, né, nessa rapidez, nessa, nesse coro 10, coro 15, vamos dizer assim, né? Do, do processador, <laughs> é. meu, você não consegue pegar as ideias do, do jovem. Isso é muito criativo. Só que tem às vezes ele não consegue usar essa criatividade por algo bom não saber né? aproveitar, né? Ele acaba sendo até meio perdido, igual segue de tiroteio. <laughs> ele fica perdido, mesmo, é muita informação. Assim, não que eu estou criticando os, os, os educadores, pelo contrário, porque sim. Tem que se adaptar a um momento, né? Aí só para para que isso a, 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 aconteça, ele tem que ter ferramenta. Né? Tem uma fala de um, de um educador que eu estudei na faculdade que é o Gotts, não sei se você já ouviu falar. Como? Vigotes. Não. É um, um psicólogo da educação. Ele já, já morreu um bom tempo atrás, já. Nem se existe. Segundo, segundo a segunda linha do cara bom é o Paulo aí, né? O Zan. <laughs> Esquece. Então, o é da, da turma do, do Piaget, que eles é falam lá. Eu não sei. Então, é, o Vigote fala assim, assim: um bom educador aqui que vai em ponto do aluno. Ou seja. Um bom, um bom professor, não, um professor não é... Tem professor bom, tem professor ruim também, né? Pessoa ah, caramba, né? Tem de tudo, né? Mas sim, é aquele professor que, que deixa um pouquinho o eu, né? Aquele eu meio pro outro lado, uhum. e vai de encontro daquele aluno que tá ali perdido, igual segue de roteiro e usa, e, aliás, adentra no universo dele. Conversa com ele, só e aí? O que você pede da vida? Sabe? Você vai entrando na, na, na onda dele para você conquistar ele, tipo assim, meu, avalia meu. o que, que ele pode ser feito para fazer. Ah, você desenha, desenha, o que desenhar, desenha então tal coisa. Ah, vamos usar a sua, sua criatividade para tal coisa? Então, assim, quando a gente começar a fazer esse tipo de. Lógico, tu tem regra, tem disciplina, não. Assim, Chega para dar aula de. Português, ou de, de filosofia, eu vou usar uma letra de uma música. tá? posso até usar. Mas aqui é aluno, vezes o aluno não está enquadrando no, no conteúdo. Uhum. O que eu tenho que fazer? Eu tenho chicas. Que que o que está acontecendo com você? A alta é diferente? O que eu posso te ajudar? Está com dificuldade? Quando você faz esse tipo de diálogo, às vezes o, assim, o aluno já vem de casa meio que forçado. A né? gente já vê não tem amparo dos pais. Né? Não porque os pais são errados. Uhum. Porque às vezes os pais nem tem, não não tem, não teve educação suficiente. né? às então, vezes o aluno chega na escola, às vezes vão até para uma fonte de. Nossa, oh, estou livre. Né? Estou aqui na escola, não estou em casa, mas não tem mais bagunça, dizer assim. Então assim, tem vários fatores. né? E tem que ter aluno que vai na escola que arrasa, que né, faz um bom trabalho, ajuda o outro, ajuda o professor, e se vê, tem que dar troca. Mas tem aluno que dá dor de cabeça, que vira e mexe, tá na sala do professor, né? Se não livrão, levando no corretivo. Tinha um ponto de chamar os pais, porque o, a cota já esgotou. Fica causando, né? Fica causando, porque ele gosta de ser o centro, o centro de atenções. Por que será que ele gosta de ser, Por que ele é o centro de atenções? Algum fator né? por trás tem. Algo por trás disso tem. Você acha que a família bem estruturada é, é importante para a educação de uma criança? É, essencial. é. Bem estruturado, bem. não é de é, financeiro, não. Um pai e uma mãe Sim. com um psicológico bom, o suficiente para né, ajudar e a que criança. Saiba, e, e que saiba ouvir o um não também do, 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 dos, dos educando. Aquele pai, aquele pai e mãe que é participativo, que vai na reunião, que escuta. Que né, acata sugestões, que corrige o aluno em casa, que cobra dos filhos. Ó, eu não sei, eu não sei muito, mas o que eu sei, eu quero te ajudar. Estou acompanhando aquele, aquele pai e mãe que é parceiro, que acompanha, que está junto com o filho, que vê o desempenho do filho. Que uhum. não fica aí, né? Ah, meu filho, só porque ele é pobre ele é humilhado. Não. Isso também é papo... Papo gente, furado, né? Gente de, de, de mente fraca. Usa isso pra poder... Justificar é, os se, erros, né? É, pra sair da realidade. Aí usa... É, ah, só é porque ele é pobre ele tem que ser maltratado. Não. Isso não. Eu não vem com esse papinho de mim de que não convence. Né? Uhum. Porque, meu, assim, eu, eu já trabalhei com, é, com jovem, já trabalhei com... É, grupo de, uh, escolha profissional, né, que é a escolha, os alunos a vezes tem dúvida em qual área seguir, qual carreira seguir, se vai para exato, se vai para humanas. Assim, é um bacana. E eu vou iniciar agora, talvez mês que vem, o, o grupo com, com os jovens do ensino médio que estão querendo fazer essa, essa essa busca, né essa escolha né, de qual carreira a seguir, qual área. Então, às vezes, assim, e tem pais que às vezes não apoiam, tem pais que apoiam. Quer que o filho faça tal coisa, aquele mundo de status, né? Uhum. Não, hoje eu quero que o filho seja médico. Às vezes o filho não quer fazer medicina. Quer ser youtuber? É, eu, eu quero fazer stand-up. É. Eu. Eu, <laughs> quero, eu, quero, eu Vamos pegar aí um, um cara que eu, que eu acompanho eu O quando. Aquele Diogo Almeida. já falar? É isso. Já? Uhum. Então, meu, o cara, ele negou é ser e foi ser stand-up. E hoje ele usa stand-up na área da educação. Né? Lógico que tem hora ele dá uma extrapolada, mas assim... Normal. normal <laughs> ele, ele, ele traz a, né, assim, a preocupação e transforma em comédia. Né? Então assim, é uma forma de, de mostrar como que tá sendo o trabalho do professor em sala de aula. Como, que, como é que é cansativo. É brincadeira não, né? né? Aí o cara... Aí tem, tem esse atentado, né? Matou, não sei quantas crianças lá em Itajaí. Quatro. Quatro crianças. Meu, aí eu fico, eu fico pensando, pô, eu tenho que olhar o cara e coroa. Né? Como assim? Eu, eu tenho que olhar o, a pessoa que, a, que fez e os pais da criança. Alguns ah, perderam, sim. outros estão lá em estado de risco. De, não, sem contar, <laughs> no caso da sua profissão, né? É. É, os pais, a, fa a família, né? Em Sim. geral. E sem contar quem presenciou ainda, né? Sim. O ataque, Não, né? Não, e fora o, o que estava perto lá ainda, o redor, mas o é. clima. Nossa, é. afeta a psicologia. Será que hoje os pais têm, têm segurança de levar o para pra creche? Não. Então, assim, gerou, meu, uma bola de neve. Será que é bem engraçado? Ah, desculpa eu voltar nesse assunto de novo. É. Você deve ver um, um senador fazendo um teste e vai lá na... Ele trabalha lá com uma faca, né? Ele põe a faca na, na cintura, assim, e ele entra lá e só que lá tem... É, tem um negócio pra ver se tem metal no corpo, Ah, tem tica porta de... De... Aeroporto. Isso, tipo isso. E também tem segurança, não é armado. Eu falei, caramba, né, cara? No banco, nesses lugares aí, tem, tem toda uma segurança. sim. E a gente deixa o nosso maior bem, que é nossos filhos, num é lugar que a gente nem espera que isso aconteça. Mas, tipo mas nosso bem tá lá, independente do que uhum. ocorra, tá ligado? E... E aí existe uma galera aí que não... Pra não ser pró-arma, né? Enfim. Uhum. E fica nessa onda, assim... E dane-se, tá ligado? Tipo assim, olha que o cara matou com uma faca, tá ligado, mano? Se tivesse alguém pra proteger, mano... É isso, mano. Ou se tivesse uma cultura, não. Eu sei que esses lugares aqui não pode entrar, né, fazendo o que quer, que tem uma segurança, né? Porque esses caras não vão numa quebrada da favela e mete louco lá, não vai fazer isso. Não. Tirar lá, furado. mal pisa já. Se pisa tomou, já Se mal pisa é tão Esse mal esse já leva, um tom aí ó, oh, extraindo. <laughs> aqui que mano, aqui mora aqui mano, aqui não é no F.O., não vem, vem de novo, né? não. Né? Ou seja, aqui você aceita e dá menos. Né? Então assim, não... esses loucos, né? Surto psicótico, eu acho que quem tem surto, eu não sei, tá? Você pode me corrigir. Não pensa. Eu acho que não pensa. Ah, não, peraí, vou ter um surto psicótico, <laughs> então eu vou atacar. Aquela escola ali, tá horário. É. Vou buscar lá. Foi de manhã. Tem todo um, entre aspas, né, um planejamento, né, digamos assim, que o surto é na hora, né? tipo assim, é ali, aconteceu um, <laughs> <com> alguma coisa e <laughs> tal. Sim. É, tem diferente de surto, surto psicótico com um ataque é, premeditado? Não, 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 mas é interessante essa outra pergunta uhum. Meu, se o cara surtar Tem que ter um Um, um, um quadro patológico ali e já dá pra perceber, né? Sim, a pessoa já pelo, tem um histórico Pelo comportamento, tipo, você... pelo jeito dele, pelo andar Pelo, a forma como ele expressa O olhar, porque o corpo fala né? Não sei se você já viu, já viu Falar sobre a linguagem corporal uhum. né? O corpo fala é, às tá quietinho assim. Hum. Hum. Mas sério que tá quieto, mas a mente tá ali, ó. Tá ali fervendo, né? Fervendo, metendo tá louco. Tô, tô queimando fuzil, tô queimando Até potássio hora ali. Que tó, né? Eu tô pensando, na... É e aqui a porta ali é X, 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 eu posso entregar a porta ao horário ali. Se eu entrar tal horário, eu vou conseguir entrar. Hum. Ali. Ou às vezes eu o cara pe... já foi eu, lá, pato, já fez né? uma sondagem. Esse não, mas esse é um, ele não, esse, essa pessoa não é uma pessoa que tem um surto psicótico. Não, ele não. é, meu, pra mim, sim, é um descontrolado. Por, exemplo, por, assim, por isso que não dá pra falar sim. assim, ó, ele é, ele é um bipolar. Você um, um, fala assim, eu tô sendo antiético, porque eu não sei como que é o quadro dele, não sei a, a história dele, não sei o ambiente, a criação dele. Né? Entendi. Aí, tem, aí vem a mídia, né? Pra ganhar ebope, Aí, pra aí ganhar A mídia ebope, vem causando, e né? Toca chora viola, quando disse uma colega minha chovia viola, né? Uhum. Então assim, então antes de eu fazer uma crítica, é, seja construtiva ou desconstrutiva, mas, mas eu, meu, eu tenho que analisar os fatos, eu tenho que ler, né? A, assim como o juiz lê todo o processo para poder dar a sentença. Entendi. Eu tenho que ler a, que no caso a da sua profissão, né? Sim. Mas a, a gente como uma população, e eu posso te perguntar isso para você? Você como cidadão tem essa diferença, tipo assim, putz, mano, o cara matou quatro crianças e assumiu, se entregou lá e tal. É, se você consegue separar a sua a, a possível revolta como cidadão e também a separar da, da, da sua vida profissional? Ou seja, assim, mais assim, é, separar o pessoal do profissional? É, tipo assim, o cara matou quatro crianças, tipo assim, como pessoa, assim, caramba, cara, cuzão, né, mano? <laughs> tipo assim, é, pô, cara, se tivesse assim, minha frente, é eu arrependava ele, tipo assim. Cara, sem assim, noção, mas Mal, na sua profissão você consegue já tirar essa parte, né? Então, você tem, é que isso, esse assim, sentimento E consegue dar uma, uma analisada sim, porque, mais ampla, assim, né? Uma coisa assim, fora, assim, social, a gente suspeita tudo. Uhum. né? Então, assim, aqui, nós vamos pegar o exemplo do, do estudante. Uhum. Meu, o cara é louco. Ou tá correndo, a pessoa não viu e, e faz aquele julgamento. Porque a gente julga. É, mas quando a gente tem tá em dúvida é uma coisa. É. Né? Aí, pô, disse, pô, vamos pegar o um exemplo, né? Do, do, do cara que sim. saqueou as crianças. É. Caraca, meu cara é louco, mano. Sério, o cara não, não pensou, meu, pode. Enfim, cria várias narrativas. Aí quando chega o cidadão no, no meu consultório, hum. esse puta merda, né? <laughs> e agora? Tem que estar armado, tem que estar chamado, né? Tem que estar armado. Nem sabia, né? É. Então, assim, tem toda. Assim, a gente, a gente, a gente é... A gente tem várias narrativas. E você tem, no caso da nossa produção, tem que analisar todos os detalhes lá atrás, a história Sim. da pessoa. Eu não pode chegar a pessoa, Luana, você é um cretino, você é foda, velho. Você matou uma criança meu. Você é louco, meu. Entração, caramba. <laughs> é, você é doido, meu. é ser, Gredon. Então. Não, é, pô. Mas entendi. É, o, ah, tu... Igual um delegado, né? Não pode chegar dar um Sim. tiro na cabeça do cara, né? Tem que, né? Você, pô, mas como você dá um tiro no cara, meu, Deus, você é louco? Aí é, vira pena de morte, né? é, Não, <laughs> você vai pagar lá oito anos de cadeia. Ah, tá beleza. Mas, assim, é aqui assim, é eu pra você. É fácil eu julgar. É fácil eu contar o dedo pra você. Hum. Mas. E quando eu olho pra mim? E quando é esse, esse olhar que não é, não é seu. É meu e vem pra mim? Como que eu encaro essa porra aí? Entendi. Opa, saiu. saiu. É, como que eu encaro essa bagaça? É porque falar uma coisa, eu vou assumir diferente. O okay, quê? Entendi. Ou seja, eu, eu falar, pessoal, você é um, um cretino, você é orgulhoso, você é potente, você não me entende. Tá, mas. E você se entende? Você já parou pra pensar o que você tá falando? Isso é. Você acha que não tá machucando o outro? Tá ofendendo tá o outro? Porque às vezes eu uso esse tipo de argumento pra me defender, pra me esquivar daqui que eu tô, tô vivendo. Mas você tá falando no exemplo do, do assassino mal ou não? É outra Também, coisa. porque sim. Eu tô jogando um cara, né? Tipo nossa, assim. meu, é, o cara matou, mano. Pô, mas é. cara tem um cara nem coração, um cara não tem coração. É, emoção. Eu, sou, eu, eu tô como um jogador, assim, mano. Lá, assim, eu vejo o cara como um monstro. Sim. É, sim. eu. E essa atitude minha de ver a pessoa que fez uma, uma, uma atitude. Porque eu acredito que existem padrões universais. É, de que é certo e errado, sabe? Sim. Eu acho que existe. Eu acredito nisso. Assim, é, criança isso, inocente, um, não... um, um, um idoso, alguém chega lá baixo e não é uma pessoa assim de. Sabe? Pô, mano, é, eu, vou, eu, vou, eu, vou, eu vou ficar quieto. Pode ser quem for, você, for mano, tá mano, meu, você tem que é, Mas eu estou querendo entender esse lance, tipo assim, é, o fato de eu julgar essa pessoa que fez uma ação dessa, e eu tenho que... Eu tenho que, tipo, que entender ela? O melhor caminho é Porque aí você vai ter como é, Ter mais Você é, assim, tipo vai assim, é, ter mais é, Conteúdo pra poder argumentar Sabe? Porque assim, quanto mais dados mais, é O melhor é... argumento pra gente assim, bandida Igual os caras fez Sim. Assim, Aquele mais você sofrimento procura, leve Você procura <laughs> né? Cadê? Você, você procura informação tá? vou, assim, vou vou direto na fonte Mas por que que fez isso? Como te será? Vão... E a família também é descontrolada, o irmão também tem algum tipo de descontrole mental, sabe? Quando você, uhum. quando você faz essa, esse mapeamento da família, né? sistêmica. Isso, o profissional como você, né? Faz isso, Sim. né? Sim. A aí, gente, aí, cê cidadão cê fala, assim, aqui. Yes. Aí você fala, mas se mais <laughs> pegar um João da vida na rua ali, ô, oh, você sobra lá do tentado? Então, que loucura, né, mano? Nossa, se eu fosse, eu matava o cara certo isso não é, é, é um, para psicólogo uma atitude não legal não é tão legal assim eu falar isso na no, assim no, ah, a gente no não não você assim as ah, pessoas assim, pessoa as falou. pessoas as pessoas não têm entendimento que você tem né você não vai não, assim, tá entendi, entendi, entendi a, a taló, assim, nem questão de ter entendimento mas questão de ser bom senso mesmo pô pera aí eu tô jogando porque a gente tem um ego o ego inflamado uhum. é, nós somos vamos ter um ego de assado, um ego inflamado, um ego orgulhoso. Pô, mas que cara é doido, mano. não pode, né? Que cara matou quatro crianças, mano. é que não pensou na consequência? Porque falar é fácil, meu. Falar, te é pagar, é fala. Mas eu, antes de eu, assim se, assim, se eu tiver um olhar, vamos dizer, um olhar mais assim, humano, vamos dizer assim. Hum. Pô, mas por que ele matou isso aqui? Ele tem algum destino? Mas ou, isso não vira uma justificativa? Tentar, não é uma tentativa, tipo assim, sim, de, sim, de meio entendi. que justificar, tipo assim, ah, mas tadinho, né? Ele sofreu na infância. Ah, por isso que ele não, fez isso, tá tá tá, Então tá não, bem. Não, não. Entendeu? Ah, ah, entendeu? Então, Ele mano, sofreu, vai isso, não justifica. Não, porque a, a pessoa pode ser quem for, mano. Pode, pode ser, tipo assim, pode meu um... filho, tá ligado? Se sim. um dia ele se tornar adulto e fazer uma festa dessa. O, o sentimento tem que ser o mesmo, tá ligado? Tipo assim. Sim. Porque é a ação, mano, que a pessoa faz. Sim. Então é, um porque é... existe um lance da, é, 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 lance da empatia, né? Tipo, assim, pô, mano, meu filho Exato. é criança hoje. Se alguém fazer uma maldade pro meu filho, eu vou sentir. A família vai sentir, todo mundo Sim, vai sentir. É o sangue, tá sangue, mano. Eu, eu sonho, pô, eu penso assim, mas a outra família também sentiu essa dor. Sim. E o cara que fez isso, mano, eu não tenho muita cabeça. Eu, Juan, né? Você é profissional, eu não sou, então eu posso fazer isso. É, de entender essa, esse cara, sacou? Você como é um profissional, você atende, pode atender um, um cara tipo assim e tal. Sim. Você tem esse, esse, esse olhar a gente aqui, o afegão médio, hum. vê um cara como esse, mano. Tipo assim, mano, o cara fez isso. É errado, cara. Já era. Pode ser Sim. quem for, amigão. Se é tivesse o... pena de morte no Brasil, eu... amigão, ó. Nossa, valeu filho. pra Sim, ele. sentava aqui, ó, aqui. ligava é, a cadeira elétrica. E torrava igual um café do Tchau. Eu tô a favor da pena de morte do seguinte: não de, do jeito que é nos Estados Unidos, não. Eu tinha que. a pessoa fez uma maldade pra alguém, ela morrer do mesmo jeito. <laughs> é o é famoso, né? A lei do retorno, né? Eu tô... Jeito eu pago isso. É, tem gente que é contra, eu entendo às vezes as, as conversas e tal. Eu sei que é, é pesado pra caramba. Porque, tal, sim, vamos, mas, vamos pegar um exemplo pô. assim: é, pessoal, é, um policial. Ah, com um detalhe, não tá ligado que no Brasil existe pena de morte, né? Sabia disso? Então, existe aqui. pena de morte. Vai no, numa comunidade, um lugar aí é. que é controlado pelo crime organizado, vai fazer uma, uma fita errada. Vai pegar uma mulher de alguém casado. Vai, vai, Tom. Pena de morte, cara. Vai distraído. Uhum. Vai distrair, entendeu? Então existe pena de morte no Brasil. Sim, e é controlado, não é entendeu? Velado. Não que eu tô é, normalizando isso, mas, tipo assim, no o Estado brasileiro, já que quer controlar tanta vida das pessoas, podia controlar também a segurança, né, mano? Sim. É o que tá faltando, né? Principalmente é tá pros inocentes, né? Pra gente se vira, mano. Sim. Dá um jeito. Né? E, e quem não tem? <laughs> né? Caso, quem... E 12 crianças pra mim, mano, é o fim do mundo. Tem uns vídeos de cuidadores que maltrata devemos ver uns vídeos, pelo amor de Deus, cara. não, é, é oh, assim, eu, eu falo assim, tirando, assim, a vez assim, eu pego, assim, algum vídeo, assim, por mais que eu não enxergo, mas eu, eu pego a narrativa. Uhum. meu, filmas do meu, como cara consegue fazer isso, velho. aí, aí sim, aí, aí sim, não, desculpa. como cara consegue? existe isso? um, aí que o que que tá falando agora de, tipo, de ver o padrão desse tipo de pessoas que fazem isso, para identificar padrões, para quem contratar agora, que tem uma escola, né, de cuidadores e tal. Identificar, mano, tipo assim, pessoas que têm esse, esse perfil de pessoas sim. estranhas, sei lá, não sei se existe um, um padrão. Mas se tiver, negar, mano. Senão você não tá apto a trabalhar com idoso, não, não. Existe é isso ou que... não? Eu sim, eu Assim como numa empresa tem eu, tem, tem todo um processo seletivo, né, De análise de currículo, assim, e, e teste, avaliação, acho que pra. Né, pra, assim, bom, essa é uma, uma hipótese que a gente está levantando. Uhum, né? Pode ter, pode totalmente é, pôr isso em prática. Fazer uma avaliação, as pessoas estão tá apta mesmo para encarar um, um processo de, de cuidado idoso. Porque, meu, cuidado idoso não é se chegar lá, dar um remedinho para ele, não. ele vai para tomar um banho de sol. Não, tem tem tempo. Você é sugado. Você é sugado. Você está tá tá se, tá se em, doando, né? Você está em função dele. E às vezes o tempo todo ele está te chamando. Entendeu? Então, assim, o pessoal acha que ah, assim, é, é bonita a profissão. Muito, né? putz. É, é assim, muito assim, emocionante ver um, um, um cuidador cuidando do idoso. O carinho que ele tem, né? De sentar, de conversar, de ouvir né? os papos do idoso, aquela história lá de 1920. de Bolinha, né? <laughs> Sendo que às vezes os filhos de hoje não têm paciência de ouvir o, o, seu, o pai ou a mãe falando. Mas dá para identificar um, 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 um futuro profissional. Área, tendo uma tipo uma entrevista, num curso que seja. porque Eu acredito que sim, porque quando, por exemplo, eu já tive um podcast com, uma, com a Ana Júlia, que é uma influencer da cidade, que ela cuida de idoso. Hum. Ela tem um perfil só de você conversar com ela. Ela abriu a boca se você, você, você sabe que a pessoa é do bem. Sim. Tem pessoas que você identifica que já não é, tá ligado? Sim. Tipo assim, eu já, eu já tive uma, uma experiência em escola infantil de ouvir pessoas que trabalham na escola infantil, ah, certo? Tá. Eu, eu o, o bom dia, eu já identifico a Sim, forma é da pessoa fala da bom. Voz. É, Sim. existe estereótipos também que não podem ser ignorados, entendeu? Sim. Tem gente que ignora, que quer passar pano, eu não. Eu, assim, isso aqui pra mim é estranho. Se sou... a pessoa se veste assim, já é relaxada pra mim, já, entendeu? Eu Porque penso assim. O, a, a, o tom da voz, assim, opa, algo tá errado. Quer dizer, eu, eu, eu falo isso por si próprio. Eu, quando chego na escola ali, assim, até eu brinco. Vamos pegar a Flávia. A Flávia é assim, uma pessoa que eu admiro muito, tem uns hábitos bons, vai bastante. Foi através de um amigo meu que eu a conheci, o Caio, se você deve conhecer. O Caio hoje. Ele, não, não. ele já. já, já também, eu já eu com o cara, a Flávia, aqui há um bom tempo. Foi ele que me, me trouxe até a escola. Hoje o Caio trabalha em Itabaté, engenheiro. Então assim, ele, quando eu conheci ela, meu, eu achava assim, nossa, uma mulher tímida, né? Pela voz, ela, assim, quietinha, assim, nossa, tímida, tal. Tipo, ela não é, a pessoa assim, super cabeça, conversa, boa tal, assim. Hoje, assim, Eu tenho assim segurando... Não tem um dia que eu não falava com a Flávia. Quatro dias, mano, sai pra gente conversa, toca ideia, sai, passei junto. Então, assim, sabe? E, uhum. e, e quando eu cheguei pra dar aula ali na... na, na... Quando é minha, minha vez de dar o conteúdo, né? Ou A questão da morte, do luto, fim de hoje, às vezes eu percebo é, é pela fala dos alunos. É, porque meus, meu, sei que esse aluno não vai dar conta? Fiquei pensando, será que vai dar conta? E é importante sei, ter esse filtro, né? Você né? que está aqui só por estar aqui, só para ter um título. Ah, eu tenho um título, eu tenho um diploma de cuidador. Ah! Tá. Título muito. Tem muitos. Mas que vai pôr uma mão na massa, eu fico pensando, amor. Porque assim, quando a pessoa é muito assim, ela pergunta, questiona, né, assim, tem. Ela, ela não tá fugindo do conteúdo, ela tá indo na, na sua linha da direção. Opa! Essa vai. É. uma que a outra não vai? ela Pode ir. É, mas vai gerar uma A excelência segurança. tem que ser critério, né? Sim então assim aqui é longe que, assim, que participa que questiona que pergunta que te doce meu esse vai mas é que vai mesmo ou está perguntando por perguntar ou porque e quem também se o centro das atenções uhum. é, assim, não estou jogando estou apenas não na hora na hora isso é importante é? então assim é por isso que eu falo é, é para assim, para atuar mesmo né para eu Leandro não atuaria Dê paciência nem que seja assim, assim eu acho que assim, exige sim, exige muito, meu. Uhum. Sabe, assim eu, assim, eu falo porque, assim, eu quando tô atendendo, quando eu atendo, tipo assim, é, três, três, três mas em seguida, sem intervalo, sai um, entra outro, sai, um, sai outro, e eu cheio tarde, eu tô com, tô com uma esponja, <laughs> um sabe, aí quando eu vou tomar um banho, eu tenho que ir jogar uma ducha mesmo, porque a gente é ser humano, a gente absorve. Não tem como não absorver, né? É. Ah, mas você não é psicólogo? Pô, sou, mas sou gente, caramba. O pessoal <laughs> acha que psicólogo não tem emoção, psicólogo não tem sentimento, psicólogo não tem raiva, psicólogo não pode xingar, psicólogo não pode. Ué, peraí, mas. Deixa eu perguntar uma coisa que é interessante. Explodiu uma, uma, uma dúvida em mim. Manda bala. É, é possível um profissional da psicologia sendo depressivo? Ele consegue ter um sucesso na área? tem tem um que é depressivo que tem que às vezes nem nem, nem atua porque não dá conta assim não dá mas existe profissionais que que dão certo tipo assim pô mano eu sou um profissional da psicologia sou depressivo pra caramba e eu vou atuar e vamos embora. tipo assim você acha que ele é tá apto a ajudar outras pessoas não porque pode que durante o atendimento ele pode Bater com a mesma dificuldade com o outro. Aí vai fazer a mistura do caramba. Aí é, sai é os dois pro bar, né? É. Aí sai um arrastando o outro pior. Né? Porque aí vai. Assim, ele já tá frágil. Né? Ele tá meio descompensado. Ele tá ali ouvindo. E mesmo que ele não fala, mas ele tá digerindo. Ele tá digerindo. E aquilo, se ele não falar, o povo vai falar que é psicossomática, uhum. Que é a relação entre corpo e mente. Então, assim, se o. O bençoado, que formou, que tem o seu CRP ativo, que está ali, né? Atuando, mas tem uma patologia, tem uma, uma depreio, ou através um é, síndrome do pânico, ou, ou outra patologia, e se ele não tiver, tipo assim, em análise, ou terapia, ou em acompanhamento, meu, surta. É. Isso, isso não quer dizer que ele não pode atuar. Pode, pode atuar, desde que ele esteja... É assim, amparado, faz tratamento, dá um remedinho ali pra dar uma controlada, faz terapia, assim como eu faço terapia, porque eu tenho, eu tenho terapia. Uhum. Eu, tenho, eu tenho meus passos onde eu vou né, colocar meus leões na mesa ali, na jaula. Os seus lobos. É, vou soltar o lobo-ará lá, né? Eu, eu tenho que soltar meus lobos. Eu posso ficar com ele. Né? Então, assim, eu tenho que estar tá, assim, sempre em busca e pra mim poder fortalecer. É aí que. É, que eu vou falar? A questão da logoterapia. Não sei se eu coloquei na, na anúncio aí que você fez aí, eu não sei. Se colocou, mas se não colocou, eu vou falar o que, que é logoterapia. Coloquei. O que, que é logoterapia? Sabe? Logoterapia. Logoterapia. Dá um Terapia Google. Aí. quem faz logo. <laughs> Dá um Google aí, vai. Dá um Google. O que, que é logoterapia? O poema aqui no chat de EPT. Já era. Dá um logo, dá um logo. Mete logo é. aí. Pode carregar aqui, vou Fazer isso. Vamos lá. Carrega o. Ih, tá lendo demais tá logo, isso vou... aí. Não, eu joguei o no negócio aqui. ah Nossa, vem espanhol pra mim, fodeu. Não abro espanhol? Eita, pega. Não abro. Ah, tá embora, embora eu chame o meu, meu nome é Juan, né? É Juan? Muy we'll bien. É. Não, resolve isso aqui agora. É uma. Ó, logoterapia é uma. Caramba. É. Ai, fiote, o que é logoterapia? Que é... O negócio me enferra, Thiago. Fala é que é, que é o logoterapia. Vai pra você. Olha aqui, gente, não é eu não. Tá. Essa merda aqui, ó. Logoterapia, é, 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 é em resumo da ópera, é o sentido da vida. Logo vem do logo, sentido. Terapia, vida. Então, o um sentido da vida. Quem que criou essa logoterapia? Quem foi o precursor desse, desse sentido da vida? Que criou o sentido da vida? Como dar um sentido pra uma vida? É o famoso neuropsiquiatra Victor Frankl que foi um dos sobreviventes do campo de concentração nazista também então se assim, o Frankl né eu, é um livro que eu super recomendo para quem quer conhecer a logoterapia esse livro é fácil de encontrar até você bate né, na internet em PDF é, em busca de sentido dois então pontos um psicólogo no campo de concentração em busca de sentido um psicólogo no campo de concentração. Esse é o livro, foi o best seller vendido, que foi onde ele, ele relatou relatou suas experiências que viveu no campo de concentração. Frank ele ele, ele trocou carta com Freud, ele conversou com Freud, com outros psicólogos, com Adler e com outros pioneiros. E chegou um ponto que ele foi vendo que o ser humano tinha algo algo além né que vai chamar de transcendência o que que transcende que vai além da minha capacidade e engraçado que assim, que eu gosto de metáfora o Flay usava metáfora também e, e vai dizer que e, assim como a psicanálise e, né é a a terapia das profundezas a logoterapia é a terapia das alturas por quê? Porque Frank amava escalar as montanhas de Áustria. Claro. Ele amava escalar as montanhas de Áustria. Então, aqui, ele, ele sempre falava, né, assim como a psicanálise, é a, a, é, a, é a psicologia das profundezas, lá no, no fundo, já a luta é o. Quanto mais eu subo, mais eu quero, mais eu quero ir além. Só uma pergunta. É, pessoas que tendem ali autoajuda ou livros de para se entender né o sentido da vida ela, existe uma classificação tipo assim essas são pessoas que realmente precisam de desse conhecimento ou existe um patamar onde a pessoa não precisa mais ficar absorvendo esse tipo de conteúdo entende o que eu falo mais velho vamos lá de novo <laughs> é esse sentido da vida né essa busca de algo melhor na vida sim. tem pessoas que partem para por, por, livros né de autoajuda ah, sim, sim. fazem várias é, ações né para se sentirem bem é, para mim soa tá é, eu, já, eu já fui essa pessoa também quando a pessoa tivesse muito fodida mesmo sabe assim uhum. ela precisa muito uhum. daquela informação para conseguir uhum. e pessoas que pegam esse conteúdo mas de uma forma diferente, não é para se sentir só melhor, para entender o sentido da vida, mas sim, como no seu caso, né? para estudar, para ter conhecimento, sim. porque é da sua profissão. Sim. É isso que eu estou perguntando. As pessoas que consomem muito esse tipo de conteúdo de sentido da vida, ou autoajuda, ou sei lá o quê, elas estão muito. estão precisando muito disso nesse momento? Existe esse, esse patamar ou tá... aí? Ou ela está entrando no vazio essencial? É. Busca um, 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 rede de respostas, né? Sim, eu na, naquela, naquela uh, uh, obsessão de ter algo, de ter, de ter, de ter, de ter, de ter, de ter livro, mas livro, eu, eu leio cinco livros por, né, por dia ou por mês, mas tá. E a prática? Cadê a prática? É. Então, assim, a pessoa consome tanto livro, mas. Não põe na, não põe na prática, né? E a prática, é quando, quando vai a prática, ela se. Não, tô perguntando, você quer isso? Eu que eu sou louco às vezes, tá? Eu tô lendo a minha estante, tem vários livros ali. Uhum. Tem, um, tem três livros que eu, na verdade, eu tô consumindo, é, os três livros desse cara que chama George Orwell. Ah, eu já vi falar dele. Que é o um livro de 1984, 1984, né? Uhum. Tem mais dois. E tem um, um outro livro também, que o teu amigo mesmo passou, que é Mais esperto que o diabo, conhece? Deve falar. Que é do Napoleão Rio. Sim. Que é, tipo, do... Do, do eu próprio, sabe? Do, Sim. Porque existe isso, né? A galera tenta sabotar, né? Tipo... Exato. O, tipo assim, eu penso assim, ó. Se eu tô numa situação... Eu vou comprar alguma coisa. Eu penso assim. Não sei se eu sou, sou louco, tá? Eu, eu, eu penso assim, um pouco, pô, né? beleza. Eu... A, a, muito a, muito eu tenho condição de comprar ou não? Eu vou e compro. Não por questão de, de comprar por... Comprar. Ou digo, não, não. É tipo assim, pô, é numa moradia, numa escola, tudo que você tem que pagar. Uhum. Antigamente, eu era mais assim, ah, não, eu, eu, não, eu não sirvo, eu não, acho que não é pra mim, não. Ah, acho que isso aí é coisa de rico, né? Ah, isso não é. Eu, eu tenho que ser sempre o que resta para mim e tal. Aí eu pense, aí tinha uma sempre uma voz na minha cabeça falando, não, ah, pô, véio, vai, pé, consome, investe, não é o que. Investe, aí, não. Isso aqui. E a, era uma voz na minha cabeça, que era eu mesmo, sabe? Só que tinha um outro eu que me sabotava. Que regredia, sabe? E assim, não fazia evoluir. É tipo eu eu, eu dava da... o nome de underground. Sim. Eu... Não, eu sou um. A assim. voz da voz de consciente. Mas, mas, não, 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 você não consegue, não. É muito disso. E tudo bom. Ou o contrário. Meu você tem condições? Boa. Tem que ser consciente, Ura, né? Pô, arma, não tem, beleza, agora não, mas eu vou na próxima, eu vou eu compor é? vou subir, Aqui tá aquela música, acho que é do Gervaí, é... É, explora, sei quê, no beco sem saída. Né? Somos o que podemos ser. Sonhos que podemos ser. Né? Diga a verdade, põe o um dedo na ferida. Você se apaixonou pelos, pelos meus erros. a <laughs> verdade, vai em frente, minha amiga. Destrua a razão desse beco sem saída. É, então destrua a sua razão. Vai em busca. Não tenha medo de ser não. Você está com medo? Meu, pra quê? Eu tenho condições, tem? tem então vou não tem que ficar oh, fica naquele vai no vem vai no high city né acho que isso tá, ó, não sei é um julgamento meu acho que isso que falta muito na em algumas pessoas sabe tipo assim de olha que eu sou libriano hein eu sou <laughs> concordo. É? é de ser mais decisivo tipo assim pô mano só que isso demorou muito na vida porque eu era totalmente oposto que eu sou hoje eu entendo que é bom, que é bom que é bom para mim sim. obviamente Se é bom para mim eu vou compartilhar para outras pessoas né obviamente e coisas básicas que deveriam deveriam ser óbvio para muitas pessoas só que foi se quebrando né tipo valores tipo, tipo, um lance de família antes a, atrás de você tem uma placa de família tá ligado mentira tem, não tem, sim. tem sim. <laughs> mas é, é isso sabe o lance da família é essa entender o dinheiro investimento. Antigamente eu era contra tudo isso, sim. sabe? E o pessoal, só como que eu era idiota, né, velho? Não é porque era jovem, não. É porque eu era burro mesmo. <laughs> Quando dizia o Lúcio são né? então, os jovens que adoecem. Aham. E há tempos, né? E há tempos, sim. <laughs> é, parece cocaína, mas só tristeza. Você gosta de rock, né, mano? Gosto. Qual banda você mais gosta? Ah, véio, se eu for falar aqui, vou disparar. Eu gosto de rock nacional, pelo jeito, né? Não. Eu gosto também pra caramba, velho. Eu gosto, assim... Mas... Tirando, assim, eu gosto, eu gosto de bebê, eu gosto de rock, progressão. que é bom. E eu gosto de chorinho, eu gosto de clássico, gosto de blues, de jazz. Tem coisa que eu ouço que a galera não entende muito bem. Ó, ó, você, ó você vai identificar, você é um cara, cara é da música. Coisa. Ópera é uma coisa que eu tenho que aprender a ouvir. Mas... que rock tem técnico para ouvir, né? Tu sabe disso. É, mano, é outra pegada. Acho que eu não tô pronto. Tem bandas de rock eu que eu não sou pronto pra ouvir, ouvir Eu né? Eu pego assim, de Ganhar, de... sabe? Eu deveria ouvir, porque é, é, que, que, música é isso, no fim das contas. Né? Mas, é, dentro da, dessa cultura popular brasileira, tem uns caras que eu ouço, tipo assim, eu ouço muito Noel Rosa. Ah, sim. Sabe? Tipo, é uma coisa que nada a ver comigo, com o com meu estilo. assim. Eu gosto, que Eu queria eu ser ouvindo o rock, o punk rock e tal. Sim. E o Noel Rosa é uma coisa que eu gosto de ouvir. É Johnny Cash, uma coisa Johnny que eu, eu gosto muito, essa coisa meio country-americana, acho muito sim. louco, assim, sim. as letras e tudo mais. Nossa, por aí? por Vamos aí. É. <laughs> <laughs> pegar aí. Depois você pega aí um, um Led Zeppelin da vida. Sim, aí... é, o, o rock mais clássico. Assim, não, eu, eu, isso. Eu, eu, eu fico meio pá. Essa é uma banda legal. Mas Led Zeppelin, se você é muito famoso, eu fico. Eu uma. Eu não consigo. Eu ouço, eu conheço, Sim. obviamente, tá? mas eu não Agora, sou de consumir, você, entendeu? Se um dia você puder ouvir, eu te recomendo chama Dream Peter. Conheço também. o rock eu conheço várias bandas, Só que seria uma coisa muito mais técnica. Acho que tem Aí eu, eu não tô pronto pra ouvir. Meu, mas, sim, oh, oh, mas sim, assim... Ô, mas assim... Isso que, sim, que me, me fascina no Dream Theater nem é a, nem a, a... Assim, a, a... música em si. Mas é e, a harmonia, sabe? O arranjo musical. Não, né? é só um... Putz. É, meu. É nível, o guitarrista, né, o catrucho é fodástico, velho. Baterista. Não, Baterista, é a banda não, completa, não um, né? o Junior Roach, que é o secretista, meu. Nossa, meu Tá... Dream para pra mim, assim. Top dos relax. Pena que não deu pra ir no show dele o ano retrasado, que foi em São Paulo. Vou falar uma coisa, eu vou aproveitar a sua consulta, tá? <laughs> é o Pix primeiro. É rock, eu... tá? Depois eu falo. Mas não, não é só uma não, pergunta não. que pode ser importante, assim, ó. Vê se você me entende. A minha, a minha. Meu B.O.I. Meu B.O.I. Que era B.O., né? não é mais não. Não. Eu, eu sou um cara que curte rock de adolescente, certo? Só que o meu pai. Meu pai já morreu. Ele era muito fã de rock, assim, ele gostava muito de Legião Urbana, por exemplo. Ele tinha um CD original tal. Eu Meu e... sonho é ter o vinil em todo do Legião. Não, ó, muito top. Só que ele é, tinha uma fase na uma fase minha infância que eu chegava bêbado em casa de manhãzinha, batia na minha mãe, né, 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 uhum. né, e botava pais, pais e filhos para ouvir. E tirava todo mundo de casa às 5 da manhã, que seis é, da manhã. E ficava chorando no, no quarto. E, e a gente ficava lá fora ouvindo todo aquele drama ali e tal. E eu peguei uma birra de rock nacional, que, que eu fui pro punk rock. Ah, tô de velho, eng engenheiros, não gosto Eu queria uma, um ranço, né? Depois eu entendi, eu, eu consegui absorver. Tipo assim, a dor da pessoa que era, que era meu pai, né? Não é minha dor. Então, é, é o B.O. dele, ele era um, ele era um jovem Sim. mal resolvido. Que não conseguia lidar com a perda da mãe dele, e aí Exato. todos os B.O. dele. Só que isso impactou que ele, meu pai. Eu vi o pai, te ver como um herói, né? Pô, meu pai é foda. E eu não conseguia ver muito, não. Aí tu tem um Um chorão, porque eu sei assim, que, é. pelo amor de Deus, o cara, nada a ver. Só que foi passando um tempo assim, fui entendendo, tendência, não, A música faz sentido. Eu entendo, às vezes, a dor dele, porque quando meu pai morreu, eu entendi também a dor de perda, né? Pô, uhum. putz, né? É, tudo bem e tal. Sim. E, cara, esse tipo de trauma Eu não sei se existe uma trauma ou sei lá, sensações ruins sabe? isso impacta, vai criar um impacto grande né mano tipo, dependendo Sim, da pessoa é... né Meu, imagina Eu, você é. tá em casa de boa assim chega o pai Eu, do tonto tá com legião lá pais e filhos e bota o cinto para correr né? dorme agora né? Eu não colo. marcante ou fugir de casa não quero ficar aqui. Estou é música... com medo. Tive um petadeiro. é uma engraçada. Música é uma música sobre suicídio, né? É. Que loucura. Ela, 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 pulou, ela pulou do, do, quinto, do andar. quinto andar. Nada é fácil de entender. Acho que o Renato Russo, um dia, estava no programa livre. Eu acho que eu vi isso no YouTube depois, né? Ele fala, ele fala gente, como vocês estão pedindo é, paz e filhos assim, numa. No um show? Sabe? De, não, toca paz e filhos, como se fosse uma coisa muito legal e a música muito pesada, tipo assim. Sim. Tem momentos, né? E, e sabe o que é o mais engraçado? Eu, eu tô me abrindo com você, né? Obviamente é, Faz a Que meu aí, pai, é, tipo assim Eu gosto de conversar com pessoas que Não vou falar com, com qualquer um sobre isso, não Mas, tipo assim, o que eu considero suicídio, né? Pessoas que não cuidam da saúde De uma forma efetiva é, e, por exemplo, e usa remédio e usa bebida e usa cocaína e tudo mesmo, mesmo ali. É como se fosse um tiro na cabeça, <laughs> tipo assim, sabe? É, é, é um. Né? É um refúgio, é uma fuga. É... E morreu por isso, tá? Só pra você entender. Tipo assim, e, no fim das contas se matou por esse excesso de coisa, o estômago não sim. aguentou, aí não teve como fazer é cirurgia. Morte, tchau. Morte. É o mesmo cara que pula do prédio, é o mesmo cara que faz essas paradas. Eu considero isso, tá? Sim, sim. E a música que ele ouvia, tipo assim, sabe? Tipo, caramba, que loucura, tipo assim. A minha pergunta no final é o seguinte: Você acha que música, aquilo que você absorve de música, tem música que fala sobre traição, sobre putaria, que seja, sobre suicídio e tal, é, é meio que um chamado pra você? É, com eu ponto aqui, eu admiro muito essa parte a gente chama de musoterapia. Você, você viu que eu, eu, eu dei uma volta, né? Pra a pergunta. Você fez uma volta muito, muito louca. Muito é, eu tive bacana. que usar a minha vida pra Porque entender. Porque se vê assim né? eu assim vamos pegar o legião Urbana, né com que a é uma das bancos que eu gosto é lógico que assim, depois tem gervai e assim por diante vamos pegar o legião que é, é que é o mais clássico assim né tem muita letra você pode olhar e você faz uma analogia hum. essa o pai e Filhos, é muito um suicídio né porque assim, às vezes a pessoa não consegue falar é quando você chega na, na você chega na, na terapia, quando chegou aqui é trapi quando hum, tipo, falar de legião urbana eu tô uhum. te ouvindo não tô só concordando com você não tô sim, sendo... eu tô, tô, tô te dando um respaldo tá? entendi não é tipo legião urbana tá mas que legião urbana tem a ver com você que, onde que você encaixa no urbano que a música que que a música traz filhos traz para você exato ah porque tá tal, tal isso tal... você viu que a música às vezes você não consegue expressar, mas você usa a música como o quê? Como ferramenta para você expressar é o que tá sentindo. Express, é, expressar, mas você acha que não pode ser tipo um, uma, uma jaula? Não, talvez é um, é um gatilho para você, né? Um é. Você sair do casulo que, tá, que não, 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 não te comporta mais. É, meio que para passar. <laughs> só só pra um lembrete. Um lembrança. Você embreche. usa a letra, você, pô, mas a música, faz esse filho, velho, me causou um trauma tremendo. Porque quando eu ouço ela, me dá uma giriza, me dá uma angústia. Eu sinto cheiro de morte, dizer assim. Você lembra dos do momentos, né? Tudo sinto mais. Eu, me, eu viajo o tempo, o tempo tá agora. E, e, e com isso você baixa a frequência, né? Sim. Por isso que a música, ela mexe, a música tem emoção, ela tem sentimento, ela, ela balança a pessoa, né? Então assim, quando eu ouço, tipo... Eu... Vamos pegar aí, vou fugir um pouquinho da região uhum. e vou pro Led Zeppelin, to Heaven. Escada para o céu. Aquela música do Led Zeppelin to Heaven. Ah, é lindo, música. Meu, quando você ouça aquela música lá, eu assim, por isso que eu tô, sabe, assim, eu já não enxergo, né? Aí a imaginação <laughs> vem à tona, tipo, imaginando assim. O cego, assim, caminhando na estrada, assim, olhando pelo, pelas matas. E velho, voindo. Porque... Traz um sentimento diferente, né? Então, assim, vem angústia? Vem. Vem euforia? Vem. Mas eu, eu vou deixando ela vir. Pra você identificar ela, né? Eu vou, eu, eu vou sentindo, eu vou degustando. Uma vez um, um paciente falou pra mim assim, chegou na sessão, Leandro, eu senti o um cheiro de morte. Isso aí é? Como que é o um cheiro de morte? É cítrico? Ou é uhum. madeirado? É, é, cheio de vela. Que é <laughs> Porque, assim, você, pô... sente, você sente a, a, a coisas é, sobrenaturais? Oi? Você sente? Ou você não liga pra isso? Eu gosto. Sou curioso essa parte. O que você acha que tem aqui agora? É, agora, pra mim, tá tudo calmo, tudo gostoso, né? Não tem nada. Se tiver um, um ser que tá, tá tendo paz. Isso é bom. É. Então assim, pra mim, nem sei que hora que é, nem pergunto Alex. que hora que é. Porque o relógio é uma forma de prender o ser humano. Sim. Né? Lógico, não descartando a, né, o relógio, porque o ser humano precisa de regra, mas. Eu entendo. Às vezes, né, meu, tira o celular, joga fora. Vamos sai eu do... <laughs> Deixa eu só o um lance da música, que eu fiz um. Eu lembrei de uma coisa. Que eu lembro que quando meu pai tava no hospital, que hum. eu fui obrigado a ver ele, né? No hospital, hum. eu não queria, eu odeio essas coisas. No hospital, enfim, aí eu fui. Só que aquele momento, ó, imagina só: música é foda, né? Sim. É tava rolando uma música do Coldplay, That's a like. música mais, não é, mano, lá na salinha é. dos enfermeiros. Eu, eu, eu lá meio que sem Porque o que a fazer, é, pra frente, né? Man, é mano, você não tá ligado. Eu pensei, caralho, que música foi da puta, e eu, eu sou uma pessoa que não demonstra emoção, né? Mais fechado. Eu fiquei ali, putz, não sei o que eu falo, meu pai tá entubado aqui, não sei o que eu não vou conversar com ele, porque meu, eu sou muito racional, entre aspas, né? eu acho que eu sou. E eu fiquei pensando, putz, cara, é... e não tem o que fazer, eu tenho 15 anos, não tinha 17 15 anos? Eu tinha 15 anos. Não, 15, não, 17 anos, eu tinha 17 anos ali, um garocinho com um moicano roxo na cabeça, <laughs> e tentando o entender. Eu vi no que eu odiava, obviamente, mas a música que me pegou, que era um. Tempo dela, aquela melodia, e no momento de despedida, entre aspas, né? Foi a última vez que eu vi ele. Caralho, que merda. Aí eu não... Essa música eu nunca mais ouvi durante alguns anos. Eu Meu pai ela. morreu em 2005, e tá ligado? Eu, ouço ela dias, viajar, Hã? eu amo essa música. bonita. Não, hoje eu ouço, tranquilamente. Sim. Tranquilamente. Só que na época, tipo, passou muito tempo. Quando eu tocava ela, eu já tirava Ai, pelo amor de Deus. É. Que me remetia, me trazia e, esse lance, que sabe? É algo que tinha angústia, né? Nossa senhora. Frank, o Frank o, o, o professor da, da logoterapia, que é o Peter Frank, ele fala que o sentimento, o sofrimento é algo inevitável. Não tem como você escapar do sofrimento. Como lidar com ele? De uma forma legal tem, ou de uma forma do, dolorida? Ou ela vai ser do jeito que é mesmo? Boa, boa pergunta. <laughs> o Frank vai dizer assim: você tem que procurar como elaborar o sofrimento como que eu laboro, como que eu encaro esse sofrimento. Existe intensidade, né? Perder e, um pai é diferente de perder um filho. Sim, porque o sofrimento já é dor, já é dorido. Porque o Frank, ele tinha mil, mil motivos pra se jogar na, na equilíbrio. Imagina, meu, o cara médico, ele é bem sucedido, tá no auge da carreira, aí vem o, os capangas nazistas e convoca ele pro canto de contratação. Putz. O cara não pode se, se recusar, ele é morto. Então ele, ele sofreu um ó, terrível, drástico. Pega depois, mostra ali com calma. Você bate até em PDF, digo, Esse livro que eu te falei aí. Em busca sentido, um psicólogo no campo de concentração. Sim. Lá ele narra todas as suas experiências drásticas que ele viveu. E, ele, no final do livro, ele, ele fala: ele saiu do campo de concentração pesando 25 quilos. Nossa. Então ele tinha motivo para se revoltar. Ele tinha motivo de ser uma pessoa frustrante, porque ele, ele perdeu pai, mãe, esposa, no campo de concentração. Ele só foi ter consciência que perdeu a sua esposa quando ele veio para Porto Alegre dar o primeiro congresso de logoterapia. Caramba, depois. Ele conseguiu escapar do campo. Mas depois ele tem que voltar. E quando ele chega em Porto Alegre, ele encontra a cunhada dele. E depois que ele ministrou a palestra, ele, fala, ele encontrou a cunhada e falou assim: olha. Sua mulher morreu, grávida. Putz. Meu, imagina um cara, né, assim e, frágil, né, acabando já a guerra, destruído, né, assim fisicamente, mentalmente, que meu, imagina a carcaça da pessoa, né, sinal vital zero. aí tava ali, e tinha, e você, assim, mas eu, eu tinha, eu tinha um sentido. Tinha que dar um sentido para a minha vida. Em meias turbulências, em, em meio turbulência, sofrimento, em meia dor, em meia Sim. perda, perdas enfim, eu sempre buscava o porquê e o para Aí Ele fala que existe a atride a, a a, a trá, trágica, que é o sentido do sofrimento, o sentido da culpa e o sentido da morte. Ele eu, eu, eu explica eu explico certinho. Uma coisa que assim que me chamou muita atenção durante a minha pós em logoterapia que eu fui fazer, porque a minha tese de, de faculdade foi sobre a logoterapia. Uhum. Eu fiz sobre o, o sentido da vida no mundo contemporâneo. Então Aí depois eu fui dar uma aprofundada na, na, na pós. Mas, assim, é, por que estou falando isso? Porque quando quando falou na questão de, de música, né, meu... Eu, com 15, 16, 17 anos, tô lá com o moicano roxo, <laughs> né? Ouvindo corte Plê, né? Naquele, naquele cenário, cenário. aquele pianinho, né? Tocando, tal, tal, Aquela dor Eu tenho que ouvir isso, essa porcaria aqui, velho. Não dá, não consigo digerir isso e trem. E Só vendo o eu... pessoal entubado ali, não, meu pai, tá ligado? Tipo assim, e, tem, e saber que, tipo assim. Eu, Sim, eu, eu e eu senti a música. Podia... Sabe que é o foda? Que eu senti a música. Tipo assim, tipo... vou voltar aqui pra aí. Eu senti é, a música, né? Tipo assim, a melodia, e tudo mais. me pegou. Putz. E quando me pegou, eu já pensei: ah, me pegou, então eu vou odiar ela, né? Sim, porque. <laughs> eu, eu peguei, vou... o eu conectei ali. Vou ela, vou ela. Porque se não fosse uma música aleatória, eu não ia ter assim, nenhum preconceito, sei lá, eu ia odiar ela. Mas como foi uma música Sim. que e pegou esse putz vou dar um exemplo você passei por isso também eu, foi no tempo de colégio quando tinha, eu tava no segundo ano do, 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 do colegial e assim eu sempre eu sempre escutei legião urbana sempre escutei Legal. Né? alguns não gostam, outros gostam. Mas é muito bom eu gosto né e assim Detalhe, como... eu, to eu toco com minha banda de urbana hoje <laughs> você é tem banda e tal. Oh. A gente faz versões de várias músicas do Legião. Eita, pega. Quando você for tocar, é minha vez aí. A música eu mais gosto do Legião chama Marcianos Invadem a Terra. Ah! É? é. <laughs> o que eu, gosto, a que eu gosto é a que eu vou falar agora, que marcou muito a minha, a minha trajetória. Valeu. no No tempo de. Finalzinho do, do, do ensino médio, né? Eu já, já tava cego, já. Estava cego, não chegava mais nada. E eu, e eu tinha uma grande amiga. Né? E, e uma amiga assim que sempre estavam ao meu lado me ajudavam na aula, E assim, eu assim, assim, e, e para estudar, né? E, às vezes eu, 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 eu sei fazer a leitura braille, né? uhum. só que às vezes eu não, não usava o braille muito, eu só ficava muito no, muito no oral, muito no, na escuta, e, né? e sempre tinha pessoas lá para narrar, para escrever, para olha, tá assim, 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 tal, tal, tal. vezes eu notava fazer algum rascunho, algum para não para me perder o conteúdo. E eu sempre tinha pessoas me ajudando. E ela é uma das pessoas que me ajudava. É. E um belo dia, tem um intervalo, a gente saía, um intervalo, porque. Uma menina me ensinou quase tudo que eu sei. Quatro <laughs> é, é assim, tá teve, é, é assim, tá. é, é assim, vai lá. É, era, era um pouquinho mais forte essa música. Sim. Essa música quando eu sou. Eu tô ela, curioso, mas continua, depois você revela a música, tá? Tá. Aí, beleza, aí, assim. E, e aí sim, a gente sair, conversar, tá um tipo olhando. E pode de manhã não vou vir na aula mais. Poxa, mas por quê? Tá ah, então, porque sim, eu tava pro de já tava fazendo mundiales. Ô, oh, minhas minhas super saudável, chegou vôlei, participava de torneio de, de vôlei escolar, que jogo escolar. Oh, 100%, sabe? E do nada, teve que parar os estudos para poder cuidar da saúde. <laughs> E fiz, olha, mas eu estou saindo, mas eu vou voltar. Vou cuidar da saúde, porque eu preciso fazer uma diálise, preciso me cuidar, porque não dá para, assim, ir à minha boca, vamos dizer assim, né? E eu falei, não, beleza, o maior apoio. é Muito obrigado por você me fez e por que você vem fazendo. Isso não tem preço que paga. E a gente tinha uma de ouvir legião, irmão. Uhum. Eram os bons morrem jovens Era tão estranho. Nossa, a moça é pesadíssima. E ela falou assim, e pode ficar tranquilo que eu vou na. Se eu não conseguir formar com você. Deixa esse, vou... esse final dessa história aí, como que é? Ela voltou? Mas vai vendo no finalzinho Ixi. E ela falou só, assim, mesmo que a gente não forme junto, eu sei que você vai pra psicologia, como você já falou, e você deu essa resposta, você vai, e eu sei que você vai, mas eu vou na sua formatura. Falei assim, com certeza, faz questão que você fala na né? minha E, meu, foi. Passou, sim, acabou -se no, o segundo ano, o terceiro, e ela não voltou, só estava só regredindo, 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 regredindo. Então, sim, do nada, acordei, tá chuvoso, sabe que dia chuvoso? Uhum. É tão estranho, né? Que dia chuvoso. Do nada, eu recebo notícia. Oh, eu fiquei o dia inteiro, velho, o dia inteiro, o dia inteiro ouvindo essa música. E quanto mais eu ouvia, mais eu queria ouvir. Sabe? Então assim, casava angústia, mas era é angústia do meu, eu, eu tenho que ouvir. Aquele momento, né? É. Aí eu, não, mas você for melhor. Não fui Não vou. E até não hoje eu não gosto. vou, eu não, não vou. Não gosto. eu, assim, eu do alto, a gente entende. De morte, de luto. Uhum. Mas eu não vou em velório. Não vou em velório. Meu, não estou bem. Ah, mas você tá você, você fala de conteúdo de morte. Você fala de uma forma tão leviana. Não, até, até a morte, né? Tá, mas sim, mas. Só porque eu falo. Eu tenho que ir em velório? Eu não estou bem em velório, meu. Eu também não sinto. No meu pai, eu fui obrigado. Eu lembro certinho de, de, eu, de eu entrar. Despedir de um corpo, né? Eu, eu, eu tinha uma cabeça, né? Eu pensava. Só que é ruim do velório é você ver aquela pessoa que, que. Tá ali não pode fazer nada. Não pode fazer nada. eu lembro até do arranjo das, das flores, assim. E a pessoa impotente ali, assim, assim. Que merda, mano. A pessoa que eu via de, um, de uma forma, tipo, meu pai, sempre, querendo ou não, pode ser o pai, o pai mais bosta que você pode ter. Mas sempre você se imagina o seu pai tipo, mais foda que você. Quando você é um adolescente, seu pai é adulto. Então ele é mais Sim. foda, ele é mais inteligente. Tudo mais. Mesmo não sendo, depois eu descobri que não. Sim. Mas até aquele momento, pensei, pô, mano, meu pai, o cara que fazia acontecer tá aqui, enrolado umas flor que feio, que... Mano, queimado, não combina com cara, ele. cara queimado, com o cara, né? Tô escondendo a cara queimada, né? Com maicano roxo, mas tá ali. Eu tive que. Eu, aí, aí, mano, aí soma várias seitas, né? Aí vai dar a rebeldia do, do adolescente. Sim. Enfim. Mas eu pensei, pô, esse, esse lance do velório é uma coisa que eu também não gosto. Eu não, depois que eu tive a, a opção de ninguém me obrigar, né? que eu, quando eu falei que não queria, toda família, assim, ó. Não, você tem que ir tem tudo que mais. Meu né? que... Meu, É, amigo, não. Eu, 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 eu costumo dizer, meu, ele, tudo que é forçado não é legal. Não, tem ser, fica ele, traumático. Tem, tem que ser espontâneo. Não, eu vou, beleza. Eu escolhi Só que eu não fui. Mas o que eu vi? O meu velório foi ouvir música dela. Fiquei ouvindo no Legião o dia inteiro. E tem até, e, e quando eu ouço essa música, os bons são. Os bons morrem você jovem. Você Meu, peço que passa uma fita assim. passa um filme. É uma forma também de ser é, Depende da forma que, né, que você sente, mas. Sim. Mas é uma forma de, de homenagem, sei Sim, lá, uma coisa isso legal. Eu, Putz, e, mano, e é, dia, no, faz parte de no do No dia do do dia do departamento, essa música. Caramba, capaz. E assim. eu não fui, eu não vou, não vou, porque eu sei se eu for, que eu, vou, eu vou, desabar. Essa música eu lembro da novela O Clone. Ah. Né, Tocando, né? Sim. A é, Jade, é, lá. No... É, to... essa música fazia parte da playlist lá. Claro. Sim. Assim, é, é tão estranho, né? Os bomba, os bombas, era trotsinho todo dia de tarde, a descoberta, é verdade. E, de fato, é assim que a gente conversava, todo dia de tarde a gente conversava. Caramba. Então, assim, porque, assim se, eu vou, se eu ficar aqui, vou ficar. Vou virar noite com você, falando de Bora, música, porque música sim. é o que me desperta, <laughs> né? Ah, então, encontrou a pessoa certa, que também gosta de até som. Até ontem né? mesmo, é, ontem eu tava com um paciente que, é, às vezes, eu uso um pouquinho a técnica musical na, na, na terapia, e, assim, às vezes a pessoa vez aqui falou, a pessoa tá meio travar, meio ali, aí vou chegando as coisas assim. Ei, o que, que você gosta? Música ah, é terapia mesmo. É, música terapia. Aí eu tava é, usando a, a, a letra do, do Lenine, Paciência. Putz! Já ouviu na versão do, do, do Falcão? Não. Que é o, é o dono da música? Não, não vi. Muito mais da hora. O do Falcão é o mesmo cara que é o dono da música daquelas coisas que eu sei. Coisas que eu, eu sei. sei. Ele, é o dono da, ele é o cara da música. Ele é o compositor e cantor. Sim. A música a Paciência com ele. Você é louco. Depois quando a gente terminar aqui, a gente ouve ela. Sim. É linda. Sim. Linda Sim. essa música. Sim. Aí eu falei assim: meu, aí eu falei assim: Leandro, eu, fosse eu mesmo ter paciência. Eu fingo. Assim. Tinha... Não só você, mas a... nós, às vezes, fingimos também. Pra não encarar o real. Porque o real um desafio a realeza da vida nos confronta o tempo todo por isso que a gente a gente recusa a gente faz em faz hora mas eu tenho que ir na volta porque eu se eu não se eu não entrar na volta eu vou cair eu vou tropeçar boa mas eu finjo eu tenho que fingir que eu tenho paciência mas eu não tenho finge, pelo menos é, eu, tenho que fingir. eu tenho que ser artista eu, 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 eu falo assim Disfarça, né? Vai dar uma disfarçada. Cara, é, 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 é legal de se ouvir isso, mas a prática tem que ser muito Sim. bem executada, <laughs> né? Olha ah, a teoria é bonita, é, é linda. A prática também é boa, mas. Deixa eu contar uma história. Hoje eu tava numa uma vibe assim. Eu, eu exerci isso tudo que você falou. Eu ouvi uma música tinha chama poema do Ney Mato Grosso. Ah! Ela me pega, tá ligado? Poema, balada de um louco. Você é louco, mano. Só que eu vi ela de um jeito mais, um pouco mais dramático, né? Uhum. Só que eu fiquei refletindo assim: ah. caramba, nossa, esse ah. que toquinho dela é, pelo amor de Deus. É um mantra, né? Sim. Eu ouvi, eu refleti, fiquei sozinho assim. Não só essa música, várias músicas que eu fiquei ouvindo. <laughs> só que ela foi a primeira, que vi aleatório, tá? vi <laughs> aleatório pra mim, assim. Caramba, tá, é, beleza. Então, como que eu vou? Como que eu vou? Eu absorvi uma certa energia, uma certa Sim. É, é, ação. O que, que eu faço com isso agora? Eu, eu, eu fico na vibe negativa ou sinto? deixo passar com o tempo ou eu tento fingir paciência? Aí eu te fingi paciência porque como, de pato não eu, tem paciência, né? Cara, eu. Não, eu não tenho. Mas só que como eu tenho, eu convivo com pessoas. Não, todo mundo convive com pessoas, né? Sim. Eu tive que pagar, por exemplo, o que eu comi, o cara não tem culpa nenhuma das da minhas fitas, tá ligado? Sim. Então eu tive que abrir um sorriso pro cara, conversar com o cara, como se nada estivesse acontecendo. Sim. Tá ligado? Tipo, assim, um cara ah. dos, do que eu comi os com petinho lá, sempre converso com ele. Ele tá numa vibe dele lá. Sim. E eu Sim. sempre tô numa vibe na mesma frequência com ele. Aí hoje eu não tava tanto. Aí eu pensei, não, mas peraí. Ele tá na vibe dele, eu vou conectar com ele, mano. Que isso é legal. Porque assim, eu me conectei, Exato. eu vou saindo um pouco, eu vou escalando. Saindo seu eu, onde Opa, você. Opa, aí dá uma distraída, é. ri, fui lá comprar um pastel lá pra, pra minha esposa Pá, né? conversar. Pu... Aí você deixa pequenininho, você deixa pequenininho aquilo lá que era grande, sabe? <laughs> aquilo que era é grande. Tipo, sim, meu, vou um pouquinho na caixa de Pandora aqui, ó. Uhum. Aí depois, depois a gente conversa. E ela volta, hein? Que sempre volta. é volta. Aí você tá mais forte. Não, pode vir. É. Ah, é isso mesmo? Vem. Vem então. Vai vir mesmo? Pô, então tá bom. O que você quer? É. É o que aconteceu com as músicas do Coldplay, por exemplo. Elas vinham cada vez mais, eu deixava guardado. Depois cada dia Já passei um pouquinho aqui. Tipo assim... É por roupa no molho. Sim. Aí depois eu vou bater, Vamos bater. Vamos bater então, filho. Vamos sentir o impacto. Hoje mesmo eu tava ouvindo. Antes de vir pra cá. Mamma, não sei se você conheceu. Claro, claro que sim. Do Oswaldo Montenegro. Eu sou fã do Oswaldo Montenegro também. Ó, eu já sou fraco. Do Oswaldo Montenegro. Sou, fraco? Sou fraco. Eu conheço. É o cara de cabelo branco lá, né? Cabelo bonito, né? Não, tem uma voz, meu. A voz dele é. Ele, oh, ele, eu põe, sou ele fraco põe emoção, dele. ele põe sentimento, ele põe sentiment, Preciso ouvir mais, né? na verdade. Preciso ouvir. Pra ter um, né? Olha, assim, tem uma modelo que eu gosto muito é, eu gosto de todos, mas essa pra mim é, eu ouço ela como assim, quando às vezes eu tô, preciso dar uma, uma tipo assim, uma concentrada assim, né, Pensa, rever a vida fazer uma análise chama a lista lista? eu vou pegar pra ouvir faça uma lista de grandes amigos quem você mais via há 10 de, anos atrás onde você já se reconhece na foto passada, no espelho de agora. Pesado, poético, não né? Velho, hoje eu não sei assim, se tem amigo. Você fala que eu tenho, eu tô mentindo. Tem poucos. É bom ter poucos. Porque assim, é melhor você, você ter três, quatro amigos que ter milhares de Judas e Pedros traidores. É, mano. A Bíblia Porque já, eu já, já tive ensina, Judas. né? Hum? Sabe que era amigo? De fato, não era porra nenhuma. Assim, até o teu colega me olhando. Quando você não fala porra, não é você, né? Não tira isso da boca? Gosto, né? Aqui tá aqui. Se tiver alguém que estiver me ouvindo, que se ouça, que se lave, velho. Você não entendeu a minha piada. Ah, dá! Gosto, coelho. E não, cara. Entendi sim, porque eu despertei, cara. Tá bom. Não, não faz parte do meu show. Boa, aí não sou um casuso. Né? Te leva pra escola, te né, testa seu sexo com ar de professor. Você gosta de rock? Tá ligado com um o Jazz Café tem karaokê, né? Tem. Você pida o karaokê lá? Já, já cantou lá? Não, o Jazz eu fui no sábado agora, fui no sábado, do aleluia, né? Uhum. Fui com a Flávia, com os pais dela, com a família dela. Meu, sim, entrei, é tal tá hora saí lá, acho que é 5 da manhã. Uhum. Sim, são, não bebo. Uhum. E. Curtiu. Pra caramba, velho. Meu, eu sinto assim, o rock de. Ele... Assim, cara... Mas você gosta de cantar? Gosto. que okay. é uma boa, mano. de gente podia combinar de... Demorou. Mas uma banda assim, que eu gosto muito quando eu ouço também, quando, às vezes eu preciso, tipo, pegando aí o Oswald Negro, né? A lista. Depois tem a metade do Oswald Negro também, é um poema que ele fez. Então, assim. É... Só pra fechar esse conteúdo que eles falou de amizade. Meu. E. Ou, assim, é, é mais fácil você ter três amigos fiel, parceiro, meu, não, tô aqui pra, pra deve é, e do que ter Judas, que ter Pedro. Tem muitos Pedro hoje que só querem te sugar, uhum. e tem muitos Judas que querem te punhalar. Ficar atento, né? Sim. Né? Então assim eu, assim, eu já passei por isso, por né, sentir na pele isso, achar que era amigo de fato era um tremendo traidor Judas cariotes mas se eu ficar lamentando ah ele me traiu Foda-se. só cortar e não eu... é ele caminha no lado x eu caminho no lado contrário ele na dele ele na minha né? covardeira é a pessoa que me traiu a pessoa que me encheu o saco que me decepcionou ele pode ser mulher pode ser homem pode que for mas não deu não deu você não acha que ó, eu tô perguntando pergunta dentro da psicologia, é, é coisa, pessoas com um conflito que, que prejudica a gente, a culpa é nossa também, né? Sim, a gente semelhante, tá, semelhante traz tá semelhante, certo? Sim, não pode se A gente tem um da estilo da de vida, por exemplo, só, só um exemplo tipo assim, se eu tenho um estilo de vida e ele é pode ser um pouco conturbado, sei lá, eu querer buscar ter um certo tipo de padrão de amizade uhum. ou de relacionamento, Sim. É, eu posso pagar por isso, né? Tipo assim, Sim. que o certo é o certo, só que o certo às vezes, entre aspas, né? Certo, entre aspas. Ele é muito julgado, tipo assim, Sim, sabe? Tipo Sim, Por exemplo, eu acho que adolescente não deveria namorar. Tinha que chegar e casar, ter filho e ter uma família. Tipo assim, vai, valendo. Tem gracinha, sabe? É o vale tudo. É o vale tudo, uhum. tipo assim gente pô tá, É jovem, mano, já fica com a mina que você tem que ficar, mano. Já fica com ela. Você vai casar com ela, vai ter filho com ela. Seria, isso pra mim que seria o certo. Você evita cada BO. Você eu, evita aí, cada aí BO. Chegou um pó de micro agora sua mão. Aí, ó. É, é um jovem que tem assim, um adolescente, beleza. Peraí, peraí, meu filho chegou aqui. Tá Oi. Dá oi pro Leandro. Opa. Fala, oi. oi. E <laughs> vou continuar aqui. então. Assim, é tipo, eu tô com um ponto muito interessante: né? é. meu jovem quer casar, casa, com a família. mas será que tá preparado? Será que ele vai e vai ele vai, ele vai manter aquela relação por resto da vida. Aí um dia entra a família. Tem que dar esse preparo, tem que Sim. ter uma estrutura. Porque o interessante. Jovem, qual que é qualquer visão hoje do jovem. É loucura. Ventureiro, <laughs> jovem ventureiro. É, é o jovem eufórico. É o jovem geração XYZ, né? Que é eu pessoal fala aí, né? Logo ter o. Não sei qual geração. Mas é o jovem é, que tá em fase de. e é, é, tá expandindo. Ele é, é, quanto mais ele expande, mais ele quer. Né? Só que cabe agora os pais, né? Os pais modernos. Não. O um não tem que prevalecer. Sim, a é. disciplina. Mas não é o um não que, que, né? vai, que vai. Tipo assim. O personagem eu... que hoje, peraí, só cortei a câmera pra mim aqui, que meu filho é no meu colo aqui. Ah, de Segurando ele. É. Né, então, assim, não é o um não que vai castrar, que vai conturbar é, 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 o jovem, não. É um não pra ele refletir. Pô, tem limites. Com certeza. Eu tenho que ter limite. Porque se eu não tiver limite agora, lá fora, o pau homem Viu, Lorenzo? Tá ouvindo o que ele tá falando? Fica aqui, ó. Tem que ter limites. Tá ouvindo? Olha pra mim. Olha papai pai. Olha aqui. Eu tô olha papai ele. Olha pro Olha pra mim. O... Ok? Tudo bem? quantos anos? Tem um ano e nove. Caraca. Tô vindo. fiquei que não passar a câmera aqui. Pronto. Já tem que ter limites. Quanto sua mãe agora? Onze meses? Onze meses caraca tem não uxe então tem assim, aqui eu tô do limite uhum. Meu, eu eu os outros tem, tem que ter um não mas tem assim, um não tipo esse outro tiver é limite agora lá fora o pau fome pau fome por Deus né lá fora é o famoso ela é fora o que estiver mano ver é né então assim se eu sei lidar com um não se eu sei lidar com a adversidade, com, com os avessos com com, com os da vida, eu consigo sobressair. Com certeza. Eu, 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 não, eu não carrego tanta cicatriz, eu não carrego tanta amargura, eu não carrego tantos traumas, tantos complexos. Carga assim mais leve, um, né? Eu consigo ser um jovem harmônico. Né? Você que é da, da música. Né? Eu não gosto eu muita palavra. Eu não, eu não, gosto, não, é, não é que eu não gosto. Eu gosto, mas assim. Acho que a palavra harmonia, harmônico, hum. ele combina mais com, com que a palavra equilíbrio. Porque o equilíbrio dá, dá uma sensação de estátua, sabe? Você não pode assim. nem para um lado nem para outro. É, é aquele, interessante aquele, isso. Malabarismo. círculo. Uhum. Aquele, malabarizo. Malabarizo, ele fica. Ele movimenta. Harmonia é mais um conjunto então, assim, maior, ele, né? Isso, quando, ele, ele, quando tem um campo harmônico, né, aquela tem harmonia, ele consegue. Sabe, fica tudo. Acho que encaixa. Então o ser humano tem que ser um ser harmônico. Muito é um bem. ser. Assim, ele é um ser integral. Né? Um ser corpo, mente e espírito. Né? Uhum. Mas nesse, nesses três, assim, nessas três dimensões, tem que estar harmônico. É um campo harmônico. Né? Se, assim, se a melodia está tá, tá fora do ritmo, aquela música não vai estar legal. Então, o ser humano é um ser, é um ser de, de arranjo. a vezes é um arranjo um pouco mais progressivo. Sim. Às vezes é um arranjo mais melódico, mais melancólico. As suas fases, né? É. É a famosa a, do Raimundo, né? Mulher de fase. <laughs> é, assim, tem, assim como tem mulher de fase, tem um homem de fase. Sim, com certeza. Né? Então, assim... Ser o, humanos né? Sim. <laughs> então, assim, quando você fala, quando você pega, assim... E, toca na raiz da música, meu, você distrai muita coisa. isso você leva muito pra prática. certo sabe? Porque a música, ela estimula, ela te, te convida você, pô, para um pouquinho, vamos bom, bom dialogar, faz uma, uma análise, eu comigo mesmo, é você, é você se olhando com você mesmo. E essa luta, é, é, é isso que você falou, é importante, é sempre você com você mesmo, né? Sim, porque se eu, aqui que o Jung vai falar, que eu gosto muito da palavra, né? Se eu não souber lidar com a minha sombra, quem vai lidar pra mim? Não tem como terceirizar a mudança, tem? Não. Então você você tem que. Auxílios tem igual um profissional que você. tem você. que procurar a pessoa que vai te. Olha, tem que olhar para esse, esse contexto aqui. Tá muito engessado. Tá muito lacrado. tem que dar uma quebrada, você. Só é. pra antes da gente finalizar, obviamente, é uma pergunta. Da, lá. É. Então, se eu, eu vou te mostrar a versão do, da música. Ah, <laughs> Cadê? Não, não. Mas tipo assim, é, a parte do, da terapia de casal, né? Sim. E, e, é... Faz sentido quando, por exemplo, tem um casal, um muda, e a pessoa uhum. que muda fala pra outro: céu eu mudei e você não tá, não tá percebendo a mudança. Esse lance de, de... Essa cobrança... É saudável para o relacionamento? Não. Aí já, já, já começa a ter confronto, né? Assim... A pessoa está em terapia. Ela mudou. Você não sabe que eu mudei? Que eu não é mais o que era antes tal. e tal? Aí a pessoa... Em vez de estudar... Tá, mudou, mas... Só sabe, porque sabe você mudou... Eu tenho que estar o tempo todo te bajulando? Ou te elogiando? Aqui, fala pra você... Elogio, tudo que é excesso, o retorno não é favorável. Uhum. Então tem que ter ali uma. uma balança ali, uma harmonia. Harmonia, não é. equilíbrio. Assim, é, é porque você está em processo terapêutico que você já muda tudo. Não, porque você é um ser em evolução. Você não é um ser estável. E a mudança, ela se torna válida quando as ações são mudadas também, né? Sim. Porque se eu mudo. Ao meu redor tá mudando então, também. Tudo muda. É, né? De repente as coisas mudam de lugar. E quem mudou pode ganhar, né? Aquela música, né? E quem perdeu pode. Agora ah, eu não lembro a, a, a frase exata, mas você entendeu a minha mensagem. Entendi, entendi. Porque assim, hoje as pessoas querem o quê? É Quer fugir. Né? Quando dizia o Milton Cimento, aquela música é, Longe se vai, sonhando demais, mas nunca se chega ao fim. Meu O cantador de Mim. meu O cantador de Mim, né? Aquela canção dele. Uhum. Do Gil de Cimento. Meu, se você pegar ela e a do Lenine Paciência, ali é um convite para você olhar para si mesmo. É você olhar no seu espelho da sua existência e ver quem que tu és de verdade. E quando você olha, causa incômodo. Causa dor, angústia. Quer fugir. Eu não quero ver minha cara manchada. Eu não quero ver, eu não quero porque se incomoda, porque me remete lá atrás a, a famosa ferida da infância, né? E eu estou com um projeto aí é, é, para ser é, trabalhado, né? pena que ainda não não deu turma ainda. A jornada interior com as mulheres. Com as mulheres. É até não sei Como se eu é isso, para ser o a arte. Ah, sim, verdade. Para trabalhar essas questões e, né? É, esse olhar, essa ferida, essas questões que estão atravessada o universo feminino. Ah, Lena, mas por que você faz o grupo com homem? Porque agora eu tô focado com, com um olhar feminino. Uhum. Mas nada impede que eu faça um grupo com homens. Sim, né O machismo, esse machismo distorcido, esse machismo engessado que às vezes eu chamo de, de ortopedia de ego. Né? São vários <laughs> egos distorcidos. <laughs> é, uma ortopedia de ego que é mal para é um é tudo estupiado, tudo engessado mal resolvido interno, mal elaborado tá uhum. né isso interfere na minha relação interfere isso interfere no meu trabalho interfere por quê porque eu não estou trabalhando não estou permitindo e, e às vezes eu não quero terapia eu quero fugir porque eu sei quando se, eu, eu sei quando eu chego na terapia vai e ter você, que eu vou ser convidado a sentar Perante o, no caso do Leandro, e falar, eu fiz isso e isso, o Leandro vai dar burroado em mim. Não vou dar burroado. Eu vou te confrontar pra, pra você começar Lidar, a, né? a enxergar. Uhum. Eu tenho que aceitar. volta na questão do luto, os cinco estágios. Eu tenho que aceitar, eu não tenho que negar. Sim. Eu tenho que. Eu, eu, eu não posso nem. Assim, eu posso, no, no momento, eu posso recusar. Eu fico meio frustrante, eu fico meio engessado. Mas, com o tempo, eu vou desmoronando. E é bom isso, né? Eu tenho que desmoronar. Eu tenho que, eu tenho que... É o desconstruir, buscar. né? Tem, quando diz, né? Eu, eu gosto, não sei se você percebeu, eu gosto muito de, de, de fazer uma uh, articulação com letra de música, né? Quando diz o Raul. Eu conheço aquela fonte que desce daquele, daquele monte. <laughs> Ainda que seja de noite. Mas eu tenho que, eu tenho que, eu tenho que ir em busca dessa fonte e hoje a pessoa está sedento, o ser humano está sedento, porque está faltando fonte, está faltando meios. A ver tem meios, só que condições x y z, ela não busca, porque talvez ela não queira, talvez ela não queira passar por esse processo de dor. E tem gente que gosta da dor, né? Você acha que você sentiu isso já? Já. Mais confortável ali, né? Não, não, a dor Sim, interna mesmo. Mas a dor é que, que precisa ser trabalhada. Mas a é gente que não é meio que. É, vamos lá. Acho interessante o fato. Meio que se camufla. Com Sim, a dor, é a, a dor camuflada. É. A gente vive num mundo camuflagem, né? A, a, até tem um alvo, olha, olha o lá Vai. É, acho que é muito. Acho que é um alvo do Girova. É chama, acho que camuflagem. Chama a música. Rapaz. É. Né? Então assim, eu, eu gosto muito desse termo tipo, camuflagem. Né? O arquete. O arquétipo que tá no... Na, numa camuflagem, tá escondido, tá mofado. Uhum. E às vezes precisa né, acender as luzes do, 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 dos porões do inconsciente. E, né, e quando você acende a luz, né? Putz, e agora? Aí o bagulho é louco. <laughs> e, porque aí começa a ter radiação, começa a ter luz. E o Iuno vai dizer assim: ele sai da sombra e vai pra luz. O que, que é essa luz? É a realidade, é o real. É você enxergar, né? É, assim, é muito interessante trabalhar muito? essa dinâmica ungiana. Né? Demais. E eu gostei muito de falar um pouco, né? Meio que por cima, né? Da, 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 do serviço que você oferece. E foi o primeiro podcast seu? Primeiro, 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 primeiro. E pretendo fazer mais. Né? Ó, fazer. Você pode ter o seu podcast, saber disso, né? Sim, quer fazer. Então. É, assim... o conteúdo você tem demais e dá para você fazer muita coisa muita coisa Sim. é que eu lógico, eu trago os convidados aqui a gente pega só uma pincelada do que o convidado faz Sim. troca uma ideia e tal Pode dar o gosto quer mais né? né lógico e também para ter porque a gente gosta como é eu um caso é eu me coloco não na, na no sentido real mas uma pessoa Sim. burra ignorante porque tem muita gente que não entende nada, então eu estou aqui para isso. <laughs> Exer, é esse, esse papel né? de perguntar mesmo Sim. coisas, né? e coisas que eu vivi, obviamente, e pode Sim. ter gente que pode. Né? é, ach, é no nome da palavra? Achar interessante o que eu estou perguntando, enfim. Sim, porque aquele ditado, né? Todo conhecimento gera nós um aprendizado. Sim. Todo conhecimento gera nós um aprendiz Com certeza. Toda semana eu aprendo com os, nossos, com os convidados que vêm aqui, sabe? Sim. É, por exemplo eu senti muito a vontade é, quando você brincou com o lance da, da de, ah eu sou sério tal Se você não falasse nada eu ia, eu ia ficar naquela sabe é vai... muito melhor cara tipo assim tirou se arregastar meu, eu a pedra. manga do é isso aí acabou valeu e não precisei em nenhum momento ó gente brincou eu, eu fui na sua um momento eu precisei, eu precisei fazer piada contigo sabe não tem não é essa é, pegada, não é, não é a pegada mas assim. o fato de você já trazer uma, uma, um, uma parada que, tipo assim, beleza, mano, acabou. Sim. Aqui falou acabou. Ó, a minha esposa veio mostrar o microfone. Beleza. Só vi vi isso. É rompou? coisa técnica que eu preciso, entendeu? Sim, porque é o som vai... Se eu explicava pra você por quê, aí, aí eu, que eu ia cortar você. Sim. Aí, né, e quebrar o fluxo do teu. Aí quebra, solta o seu o cara, ao invés de arrumar quieto, tem que falar pro rapaz ainda, né, arrumar É, quieto, é se, se você tivesse que. Eu tivesse falando, eu pedisse pra alguém mexer pra você, seria teria nada a ver. Eu pensou, ô, oh, Leandro, põe moé pro lado. Obviamente, é óbvio. É isso que eu perguntei, o que eu deixar bem claro. Eu, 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 nem sei se eu, se eu tô olhando certo, se eu tô olhando pro. Não, certinho não. Se eu tô olhando pro. Não sei onde está a câmera. a, a, é a câmera tá do outro lado. Não, tranquilo, mano. Tipo assim, nada. Normal. Tipo assim, eu tive essa palavra normal, né? Teve até uma conversa que eu tive com o o Eduardo. Sobre que tem um filho, né? Tem uhum. 21. Eu gosto de falar. Você tem um que eu aprendi, tá? Eu, ah, eu, eu adoro isso. É bom ter. Porque ter, não é, é mais. Ter, ter é uma palavra aumento, mais curta bagagem, também. Né? palavra mais curta também. Então, mais é primeiras fases. Não porque eu quero pagar de politicamente correto, não. Eu cago pra isso, tá? Sim. Você sabe. Você percebeu? Ali é, porque ninguém é, Quem que é correto também. O que é que correto também tá mentindo. Mentindo, é. Porque o seu nome tá sempre, sempre, sempre. Tá sempre tá, em. Em construção, com certeza, e Hoje não é maldade aqui... assim ser, ser incorreto. Você não é que eu quero ser incorreto, assim Sim. é que eu vivi assim. É eu enfim. Só que o filho é ele conversou. Ele falou assim: Ah, existem pessoas normais. Não é certo falar pessoas normais. Existem pessoas é, típicas, sei lá, ou típicas. Sim, Aí eu dizia, tá. Entendi, obviamente. Só que esse, só que ele tá falando. Ele, como pai, é uma coisa, né, mano? É Diferente do Você é você, você sabe da sua dor, né? É diferente da dor de um. Enfim, é diferente. Então, eu entendo é todos... A empatia, né? Eu, eu, sim. Eu tenho, eu tenho que me colocar no lugar da pessoa, mas sim. Com certeza. Mas não com... Eu tenho que sentir na pele, pegar no colo. Ah, vem cá. Vou te pegar no colo. Vou sentir você mesmo. Mas eu adorei, cara, trocar ideia contigo. Aprender muitas coisas. quero vir mais aqui. É. Quiser... Desde o... De, eu falo você assim, acha? desde o primeiro cumprimento até a subida, até, até agora. Tipo assim, eu falo isso em relação experiência. Tipo assim, você... um Vou ter que falar essa palavra, né? o cara é a pessoa típica, mas pra mim é um cara normal, normal. Todo ah. esse, tá ligado? E é isso que importa. E eu quero chegar numa parte agora que a gente faz no podcast com todos os convidados, que é o bate-bola. Eu faço com a Bruna, ela tem a listinha aqui, que ela é a pessoa que me ajuda no começo e no final, na parte de roteiro, né? Eu quero saber, eu vou falar umas palavras, você fala o que você quiser, tá? Demorou. Primeira coisa, uma frase. Sua, pode que qualquer frase quem que quiser, tá? Quem sobe uma montanha em busca de uma estrela jamais perderá de vista. Repete, por favor, eu falei junto com você, foi que mal. Quem sobe uma montanha em busca de uma estrela jamais perderá de vista. Boa. Um livro. O Poder do Silêncio. Quem, de quem que é? Hum, que esqueci o nome dele. A, a, o autor do livro Poder da Agora. Ah, eu sou... O nome sou ruim. Vamos lá, continuar. Um defeito seu. Chato. É um defeito que a gente chama de qualidade. É. Então vai lá, uma qualidade. Qualidade? É... Um um morado. Eu gosto disso também. Outros que eu acho. Né? É. Um filme. Você gosta? Gosto pra caramba. Biome Passageiros Eu não conheço. Tá na Google Play. Sabia. Na minha cabeça já fui na Capitão Inicial. <laughs> Uma série. A série aí é bom demais, né? Bad Hunter. Caramba. Você é louca. Você conhece? não conhece? Muito louco, né? Uma música, embora eu já tinha perguntado antes. É, speak to me, Dream Theater Era Rock and roll mesmo, hein Deixa eu ver se eu lembro de alguma aqui. eu tô fazendo na minha cabeça, tá? Que a gente tem uma lista lá <laughs> É Deixa eu pensar Esqueci a lista, mas foda-se, vamos lá É, Brasil Brasil? Brasil? Qual é o Brasil? Seu é país, qual que é? Brasil, né? Se gosta do, do país que vive ou não? Prefiro colocar uma interrogação aí. Ok, direito seu. <laughs> Beleza. Família. É... Mãe. Legal. Uma pessoa. Uma pessoa? Sua mãe. Minha mãe. Tem. Tem escola melhor do mundo. Mãe mãe, né? Seu pai você tem uma relação com ele? Eu diverti agora, você viu, né? <risos> <risos> não, não tem. Tá não tem tá como ver com ele. Ok. Eu também não tive, tive pouco. Enfim. Eu, e por último, fé. É. Fé? Fundamento da esperança. Uma pergunta minha agora. Nada a ver com o nosso bate-bola aqui. É, você tem religião? O que você acha da religião? Duas perguntas, tá? Eu sou católico, já fui passar pra em praticante, mas sim, hoje né, mantenho o, o que eu adquiri, né, sempre trago isso como algo para fortalecer, né. igual também né, do, do olhar da, do Cadecista. O quê? Do Cadecista. Sim. Chico e tal. E eu acho muito interessante. Sim. E eu tenho um livro aqui chama O Livro dos Espíritos, que é o um famoso. Você já leu ele inteiro? Já só assim, que meio denso ele, né? Bem... Ele é, mas ele é muito bom. E são perguntas e respostas, Sim. né? Muito Sim. bom. Eu tenho uma é Olha voltando esse assunto de novo. Não sei Sim. se é um trauma meu. Mas é trauma não, é coisa boa. Meu pai, meu pai tinha um livro do Allan Kardec, sabe? E ele... Eu lembro, olha que bizarro isso, mas enfim. É minha lembrança que eu tenho do livro. <laughs> olha, que, olha que bizarro. Oh, minha meu, mãe explicando... Não, minha mãe... É, tipo, ó, eu, eu sou de Ubatuba, né? É? É. Ah, da praia, É, mas só que eu morava em frente ao cemitério. Oxi. E lá tinha várias, várias coisas que eu participava, né? Eu via e tal. Eu via lá, limpar os, os mortos lá e tal. É... Tá. E... Enfim, a minha mãe viu uma pessoa e ela, eu lembro de ela explicar a posição que estava o caixão, sei das lá, e era o livro do Allan Kardec, assim. Eu lembro que era um livro branco, assim. E eu lembro, que assim, eu, eu li, eu li, consegui ler, era criança, eu tava uhum. aprendendo a ler, assim, Allan Kardec. Assim, e me chamou muita atenção. Assim, e com o tempo que eu fui crescendo, eu não sabia nada dele, né? Eu falei, caramba, por que que eu tenho um, um, que que a ver, né? uma ligação com uma coisa de um cara que eu vi ali no livro? Eu fui entendendo depois, eu fiquei com medo. A princípio, sabe? Não... Que naquela, naquela, naquela né? Aquela é, cara, é, de achar que é coisa ruim, e tal. Que, é coisa, que é coisa sombria, não, né? Que é coisa é coisa caramba, também. cara. Porque a gente tá quente é espírito também. Aqui, Sim, né? é um ser, é um ser super, superior. Agora que eu perguntei pra você, eu nem sabia da sua linha. Eu perguntei no final do podcast, certo? Ah. Eu tava sentindo uma coisa aqui. Você perguntei. Não ruim, coisa boa. Você me deu resposta eu disse, ah, tá. de boa então. Que eu tava sentindo a mesma coisa. Só que não quis entrar. Essa vibe uhum. para não cortar o assunto, pra não... como eu perguntei agora para você no final, você falou isso assim: Opa, peraí, então tem uma ligação do que eu, sim, As minhas sim. paradas, do... para onde a energia estava indo, eu senti uma parada assim muito tranquila, sim. Ah, ficou tudo zerado assim, ó. E eu assim: e é uma caramba. De levedo, né? de... É, assim, eu assim, sentado aqui conversando mesmo que tá ao vivo aí, né, não sei como, se tem alguém participando disso aí. Não sei. Tem. É, mas sim, tem. Mas assim, meu, é gostoso ter esse bate-papo, né? Eu e muito. o ser humano precisa ter esse espaço, eu, eu, eu tenho como dizer, pausa pra vida. Precisa Você sabia também que nada é em vão, né? Nada é em vão. Tudo, tudo, o tudo, fato de a gente estar tá conversando aqui sobre acaso, essas paradas, não. sobre tudo isso, não é à toa. Eu, sei, eu vejo as coisas assim, sabe? Aqui é que o Franco fala, tudo tem um porquê. Só que eu preciso contar o paraquê desse porquê. Pra que que eu estou aqui hoje? Uma reticência e uma interrogação. Não, é, é importante que hoje, senti, hoje foi um dia que eu mais senti peso na minha vida. Tipo não assim, é. se você falasse, não, de verdade mesmo, se você falasse pra mim assim, Juan, é nossa, com o imprevisto aqui. Eu, ia ficar, eu tava tão, hoje, agora eu tô muito tranquilo, muito de boa. Que bom. caralho mesmo, assim. E, e tipo, antes, eu montei tudo certinho, né, eu tenho esse, esse cuidado tal. E eu tava assim, putz, é, hoje foi pesado, assim. É, tinha, uma coisa, ser... tinha uma coisa, tinha um. O Thiago, tinha um movimento, não sei de onde veio, que, tipo assim, era pra... Era, tava facilitando pra nada acontecer, sacou? Sim. Eu pensei assim, caramba, se ele falasse pra mim que Isso antes de eu montar as coisas. Que ele não quer fazer, eu ia dormir. Olha que louco. É a pau de né? É. Mas só que não, eu fui o que eu fiz. É, fugir dessa coisa. Não, peraí. Né? Ah, ah, ah. Eu pensei assim, não. Aonde ah, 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 eu falei pra você que eu é, Eu fingi ter paciência. Assim, não, peraí, opa, para tudo. Vamos para, seguir o ritmo para, da para parada tudo. normal, tá ligado? Eu sei que o é um, é um dia é um, um dia típico, né? Porque a gente olhava no sábado, né? Só que tem as coisas do dia a dia, assim e tal, mas só que não deixa nada me consumir, sacou? Tipo assim, não, peraí, deixa eu afastar uhum. isso aqui, faça isso aqui, isso aqui, calma. Vamos lá. E o papo foi um papo, tipo assim, que eu nem esperava, nem imaginava. Só comecei com. Não sei se você percebeu. Eu acho que eu li coisas sobre você, mas o cartão seu foi o meu, o meu primeiro guia de pergunta. Eu perguntei o que é, é psicoterapia analítica. Começou, você assim, foi tum, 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 listou a gente foi indo e foi indo uma parada que eu nem imaginava. Eu, sei, eu, eu, eu pensei de, de trazer algum, algum roteiro em, em braille. Perceben meu. Aquele braille pra quê? Deixa eu fluir, mano. E pouco uma frase, sabe? Vai na intuição, mano. Vai é a melhor capar, coisa. Né? Vai no Pacapá mesmo, né? É. E podcast é isso, é igual que você Sim. fez, tá ligado? Porque eu... assim, meu, falou em de desafio, chama o Leandro. <laughs> Boa. Eu, assim, por mais que, assim, que eu não vou conseguir dominar 100%, mas. Está um ali pouco, de verdade, né, mano? Um pouco que eu tenho, eu consigo dominar. Uhum. Porque eu não sou um ser, eu não, eu não tenho uma ciclo aí um ambulante comigo. Porque eu sou um ser que eu tô em busca. Sim, passa, E vai ajudar logo. outras pessoas a, a buscar, né? Sim. Isso então, é assim, bom. hoje eu tô aqui, foi bom? Beleza. Um dia que eu vier aqui, vai tá bom? Não sei. E vamos ver? E se não tiver bom, <laughs> vamos lidar. E vamos porque... embora. Vamos encarar por que, que não tá Ou bom. Ou fingir ter paciência. <laughs> é fingir ter paciência. Eu me recuso, faço hora, mas eu tenho que ir na valsa, porque a vida Sim. é tão rara. É tão rara. E quando todo mundo espera a cura do mal? Loucura finge que tudo é normal. Me remete à história do Foucault. A história da loucura. É isso, mano. Obrigado, tá, Olhando? Por ter vindo, obrigado. Obrigado a Deus. Pela, me pela consulta. Me chama <laughs> velho. não é? Não, sei, ó. Por mim, sim. Aqui no podcast, a gente vai mudar o formato nosso. A partir de, a partir de maio, agora, né? Uhum. Mas tem pessoas que vai, vai fazer questão de trazer, porque são assuntos que são universais, né, ah, tipo assim, sim. que pega para todo mundo. Você é um, é um cara desse, é, o César que veio. Ah, o César César, que, César. pô, muito assunto, que coisa que enriquece as pessoas, sabe? É, tem o Carlos Gomes. Ah, o, o, o professor foi, na época, eu quando eu comecei o eu curso de biologia, comecei na FEP, à noite. Aí eu conheci ele na, na no, um amigo meu que fazia biologia. Aí eu, né, de vez quando eu não quis te psicologia eu batava a psicologia e ia para biologia. Carlos Gomes é o que me deu o livro do. O livro dos Espíritos. Sim, aí eu, aí eu tive o, o, né, o, o privilégio de conhecer o bendito Carlos Gomes, que é meu, é meu, meu parente né? Porque eu sou Gomes, né? Ah, ah olha que loucura. Quando... Eu não sei de que, né, de que grau que é e tal, mas assim. é, na, é meu parente, tipo, assim, né? Ah, Gomes, tá, mas não é parente real. É. É? Não. Ah, tá. Sabe por quê? Quando eu escrevi seu nome na postagem, eu, escrevi, eu errei seu nome, eu botei Leandro Costa. Quando eu, eu, eu fui corrigir, quando eu fui escrever Gomes, eu lembrei dele. Sim. Lembrei do Carlos. Ah, Gomes ou Carlos. Sabe? Tipo assim, eu fiz uma, um link já. Vai aquela associação, né? Associação. Aí, eu não sei se a associação foi pelo nome ou foi por outra coisa, eu não sei. Aí onde. É. Eu... Outras um explicações, pode, né? Um Porque, igual, você, nada, nada é por acaso, nem. Pensamentos não são fe feitos à toa, né? É tudo uma construção, enfim. Sim. Pra, vamos continuar esse papo no futuro. Demorou. Se vai é voltar nóis. aí, se tiver tranquilo, tiver é ok com você. Não vou atrapalhar, né? Obviamente. Não, não aí vai estar com a Bruna aqui, dá pra gente expandir a vivência dela também, né? Sim. Pra gente trocar uma ideia. Que é legal a gente replicar isso, né? Tipo. Sim. Botar e... na mesa as coisas que a gente vive, gosta você <laughs> contou da sua amiga e tal. É, porque tem muita gente que vive isso também, né? Então, é importante. Obrigado, tá? Mais uma eu, vez. Obrigado pela, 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 pela participação de, de estar aqui, né? Para ter esse bate-papo aí. Espero que tenha, é, assim, crescido, né? Algumas ideias das pessoas que tá estão aí nos ouvindo e tal. Isso e... aqui vai ficar internizado tá gravado, entendeu? Sim. Então se vai... alguém quiser me procurar, pode me chamar no direct aí, ou no WhatsApp, se tem meu contato aí. E atendo online, ou presencial aqui em Deus também, Petrova. E mexo aí com palestras, sempre estou dando... Uh, faço algumas lives um quando. Agora deu a palavra, vídeo, mexe, eu volto da live. Então uhum. sim, agora eu tô querendo... Me deu esse, esse vir para cá, um podcast, me deu esses, essa sinapse, pô. Quer montar um podcast. Boa, legal. Dá vai pra compartilhar muita coisa. Assim, não sei como, mas vai sair. Vai, não sei vai. Não vai sair. Importa entendeu? Ó, a Real. Hoje em dia eu uso audiovisual, né? Uhum. É Você precisa de áudio, vídeo, internet só, mano. Só isso. Sim. Três coisas. O resto é só lapidação, entendeu? Sim. importante as pessoas te verem, te ouvirem com qualidade, né? Sim. A gente está tentando isso aqui ainda mais. É, quem quiser seguir o Leandro no Instagram é Leandro leandro.psic. Né? É isso aí. Obrigado, Leandro. Imagina. Até a mais. Imagina. E, gente, obrigado. Até semana que vem. Valeu.